Salve, salve, fã da velocidade! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Chegamos com mais um Pelas Pistas, o podcast mais veloz da internet brasileira. Para você que nos acompanha no YouTube, já sabe os recados básicos de sempre, like no vídeo, se inscreva no canal, tem programa extra ali rolando já com o Nick Devry. Fizemos na semana passada, semana de EPRI da Fórmula E. Será um dos assuntos do programa de hoje, também, claro, o grande prêmio da Austrália. Vamos falar do nosso bolão. Que fomos bem na semana passada, na outra semana do Bolon. Vamos ver se sentimos esse ritmo aqui. Peraí, quem ganhou? Não é, foi tá, você. Você está interrompendo, tá interrompendo a introdução. Você está interrompendo a introdução. Agora tem que começar tudo de novo. O pessoal lá em casa. Não, tem que não, aparecer não, o nomezinho meio do Nelson. Não, aqui. não. Eu, Já vazou o convidado. Não, eu acho que fui eu que ganhei. Tá bom. Deixa. Ele tá com as respostas aqui. Deixa ele continuar, vai, por favor. Onde que eu parei? Por isso, eu é, lembrei aqui. Like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com o pessoal aqui nos assuntos dessa semana. Tem ali também, claro. É que ele chegou todo animado de viagem, né? Vai ter as 12 horas de Sebring, vamos ter também. Nem banho ele tomou. Fórmula Indy, nem banho ele tomou. Coitado do Sérgio Sete Câmera, que é o nosso convidado aí, Serginho. Tudo bem, Serginho? Se precisar de um pregador, qualquer coisa, se avisa aí. boa no gente, banheiro. Tá... Não, é, tá tranquilo tá, ah, tranquilo, tá tranquilo, tranquilo. por enquanto. É. <laughs> e que mais? Enfim, tem só carta nesse fim de semana. Alguns assuntos do programa de hoje, então, você que vem com a gente. Vamos nessa plataforma de áudio para dar classificação cinco estrelas. E bora bater um papo. Com o nosso convidado de hoje, Sérgio Sete Câmara. Tudo jóia, Sérgio? Tudo, tudo jóia, é um prazer estar aqui com vocês no, no programa. Já acompanhei alguns, alguns cortes aí nas redes sociais e, bom, feliz de estar aqui fazendo parte. É isso aí. Tudo bem, assim Tudo jóia? Tudo bem. bem não teve corrida no final de semana, então tudo bem. Bem descansado. Sossegado. Exatamente. E vi que você estava em evento com um cavalo de potência? Ah, não, não era o evento. Eu estava <laughs> ajudando a esposa a tratar dos cavalos dela lá na fazenda, final de semana, então foi mais raiz o final de semana. Entendi. Boa! Você lavou o cavalo dela? Uh, Ajudou? Não, lavei a... Limpei a baia. É um pouco mais difícil. Mas... Eu imagino. Ainda mais quando tem um monte de cocô lá dentro, né? É. Xixi é o, é o pior. Programa, né? O algoritmo <laughs> vai recomendar bem agora a gente aqui. <laughs> ó, Tudo jóia? Já gostei da sua camiseta. Uh, Mário? Exatamente. Em, é, em homenagem aos dois aqui... <laughs> Eu vim com a minha camiseta. Você lembra dessa Sim. máquina de fliperama? Sim, não? lembro. Você lembra lembro, disso aqui? Lembro. Era, era uma máquina da Taito, se eu não Não, não, especificamente. Essa, essa aqui não. não, era? não essa, ah, especificamente não, mas eu joguei já vários joguinhos desse. É, é, a gente é. vai no shopping, você bota as moedinhas é, e dá isso, pra jogar. Era tipo entendeu? Isso daí, exatamente. Não. Ainda existe hoje. Perto, Ainda existe. existe. É. Perto de casa tem um lugar chamado Lords E antigamente tinha aquele Daytona, sabe? Do... Sim. Pô, tinham oito. Então a gente saía geralmente da prova, se acabava a prova, você podia. Não tinha aula o dia inteiro. Então, antes de voltar para casa, a gente pegava em oito caras lá e juntava, disputava a prova no deitona. O último, o último carro anda sempre o dobro. É. Né? Exatamente, o último sempre. É. É. Né? para equilibrar no final. É. Exato. Aí saía umas brigas lá, mas, pô, cada. Bom, saía a briga no deitona. Tinha sempre um querendo andar na marcha ré pra bater nos outros. Nossa, era pegada o negócio lá. Turma, vamos começar aqui. Lembrando que essa semana, olha só, a gente tem. Umas datas importantes aqui, no dia 18 de março, está gravando na segunda-feira, seria hoje, então, a está gravando, o programa vai ao ar na terça. Pô, o Brasil perdia o José Carlos Patti num acidente aéreo em o estado de São Paulo, se não me engano. Estado de São do... Paulo, não, foi decolando do campo de Marte. Decolando do campo de Marte, é, é, né? Ele o decolou Patti. do o, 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 Patti, o Marivaldo Fernandes estava junto com ele, e, se eu não me engano, mais o piloto. Eram três. A gente estava. O meu pai era muito próximo dele, a gente estava em Penápolis, na, na, na fazenda do Armando Igreja, um, um amigo nosso também falecido, eu inclusive sou muito amigo do, do filho dele, Roberto, e o, e o Armando acompanhava todas as corridas de Fórmula 1. Na, naquela época é. ele ia viajava junto com a gente, ia, ia para todas as corridas, mas a gente estava na fazenda dele quando quando meu pai recebeu a notícia. É. E no dia 21 de março seria o aniversário. Seria não, a data de nascimento do Ayrton Senna. 21 de março de 60, o Ayrton Senna celebraria mais um aniversário. São as datas mais emblemáticas aqui que nós temos nessa semana do mundo da velocidade. Semana que tem o grande prêmio da Austrália de Fórmula 1. Uma semana sem muitas notícias da Fórmula 1 aqui, até o caso da Treta da Red Bull deu uma acalmada ali. Tem só uma denúncia ainda rolando, mas deram uma segurada. Serginho conviveu com o pessoal da Red Bull, né, Serginho? Ah, um pouco, assim, eu, é. eu tive lá como é, reserva mais recentemente na, na Alfa Tauri, né? Então uhum. você acaba que é outra equipe, fica em Faenza, e do papel era reserva também dos carros da Red Bull, mas eu duvido que eu ia me colocar lá. Se precisasse, eles deviam colocar, acho que subir com o Gasly na época, uhum. e aí sempre a vaga ia surgir na, na Alfa Tauri, mas. Contato com a Red Bull mesmo mais que o Dr. Marco na época. Não, não... Foi quando você fez a transição que você fez o programa deles. É, eu fiz. Teve dois momentos, né? A Do Junior Team que foi uhum. em 2016. É, aí eu ia mais lá na Red Bull mesmo lá, em, lá, lá na Inglaterra. Acho que agora eu esqueci a cidade. Milton Keynes. Né? E aí depois aí depois isso foi 2016. Aí eu me tiraram do programa. Doutor, tomei aquela ligação do Dr. Marco. E aí eu voltei em 2020. Durante a pandemia, pra ser reserva, mas aí foi mais no esquema da Alpha Tá. Essa ligação foi longa ou curta? Não me lembro, cara. Porque. Eu meio que já sabia o que, que era. Eu meio que já sabia. Ele foi. Acabou a temporada da, da F3 Europeia. Eu sabia que eu tinha ido mal. Aí você vê Dr. Marco. E... Aí você já sabe, aí já deve. Deve ser pra me tirar. Também não era bobo, eu sabia que eu tinha ido mal. Mas aí ainda faltava Macau. Eu achei que ele ia me dar a chance de fazer Macau, talvez me, né? É, compensar pela temporada, só que ele já me tirou antes mesmo de Macau. Acabou que eu até fui bem, cheguei em terceiro e tal. Quem ganhou foi o Antônio Félix da Costa no ano. Uhum. Aí segundo foi o, o Félix Rosenquist. E eu fui o primeiro dos pilotos de F3, porque eles já corriam de Fórmula E na época. Uhum. Mas mesmo assim, tipo, ele não me ligou de novo. Mas faz parte, faz. Mas, e você falou da sua última ligação com o Marco, mas como foi, tipo, primeiro, o primeiro contato também? Como que. Ah, o primeiro, é o, dia -a -dia com o, o primeiro, acho no... que ele ligou pro Timo, que é o dono da Motopark, que é uma equipe lá na Alemanha, que é em Schlesleben. Agora eu nem sei o que, que eles estão fazendo, mas acho que eles estavam eles faziam mais Fórmula 3 na época. Uhum. E aí o Timo já me ligou. O doutor Marco me ligou aqui pedindo o, o seu número. Aí não deu três minutos. Eu desliguei com o Timo, deu três minutos. Aí me liga um número estranho lá. Falei, lógico eu vou atender. E aí era. Não sei se era, Acho que era. O o secretário, o doutor Marco, o próprio doutor... Eu não lembro o que que era, pra ser ah. sincero. Falando pra ele lá em Graça, para visitar ele. Aí fui, pegar o avião já sabendo o que que era. Aí ele te coloca lá no hotel que fica em frente ao, ao escritório dele. Fica em frente ao Rio, em Graça. Graça é uma cidade maravilhosa. Na Áustria? Lá na Áustria. Aí ele... Ele, ele tem uma série de hotéis. Ele, ele parece que mexe bastante com uhum. coisa de hotelaria, assim. Hotel bacana. Aí... Isso foi no escritório dele. Ele fez a proposta lá na época, que era pagar metade da temporada da Fórmula 3. Eu sou um piloto do Junior Team. E aí tinha que usar a capacete da Red Bull, tudo da Red Bull. E aí pronto. Mas foi um ano que eu não adaptei bem assim com a pressão. Foi uma oportunidade perdida. Acho que veio muito cedo. Na época, os pilotos saíam do kart. Tava na moda, isso que o Max tinha saído do kart, ido a Fórmula 3. E, e, aí e aí foi pro Fórmula 1. Uhum. Aí foi um bando de bobão achando que <laughs> é que dava para fazer o mesmo, esquecendo que ele é o Max, né? Mas enfim, na época, acho que até acabou que se deu certo mesmo. Porque eu fiz um ano de Fórmula 3 e fui para o Red Bull Junior Team. Eu podia muito bem ter ido para Fórmula 4 e tal, e não me destacado. Uhum. Você conseguiu você consegui dar um passo, né, na época, meio bem maior que o… Que era, pô, quem fez isso foi eu, o Lorand, o Boccolati, o era é campeão mundial de kart. Então, o moleque uhum. que acelerava muito. O Boccolati, também campeão mundial de kart. O Ilhot, tá na... Tá é, na é Indy? Ou tá agora, acho que foi pra WEC, talvez. Ele tá no, UEC, é, é, ele, ele, no tá entrando, ele tá entrando num piloto machucado. No lugar do piloto machucado Isso, na, na McLaren. Mas é um baita piloto. Uhum. E também Sim. campeão europeu de kart. Então, foram os grandes campeões, assim. os é, pô, Porque na época, na minha época, tinha... Na minha geração... O tal Russell ele é um ano mais velho, se não me engano, ali, ele, ou, ou pelo menos estava sendo uma categoria acima. Mas da minha geração era o Lando, o Lorande, o e o Willott. Uhum. Talvez eu estou esquecendo algum. O Tickton também ganhava bastante. O Chictum era um pouco mais novo. Então, desses que estavam indo, é, o Norris também era um pouco mais novo. Então, ah. dos campeões da minha época, todos deram esse passo. E eu não era um campeão do kart na Europa, eu não me destaquei uhum. no kartismo europeu. É, eu dei esse passo, acabou que de todos eu fui o que foi melhor. Eu fiquei fora do top 10 do campeonato, mas era um grid de 36 carros. Uhum. É, então eu fui o que fui melhor e acho que é por isso que me chamou. Mas eu não estava pronto na, na época, com o um ano de fórmula. Acho que mostra mais ainda o né, tanto que o Max é diferente, assim, dos uhum. demais. Né? É que é uma transição realmente. E lembrando que a Fórmula 3 que ele tá se referindo não é a FIA Fórmula 3, era a Fórmula 3 europeia ainda. É. Era um outro campeonato, é. não ainda no Guarda-Chuva. É porque se Fórmula 3 de hoje é o GP3, na verdade. É isso. É. Eles falam errado, é GP3, galera. Entender <laughs> aí. O Fórmula 3 de verdade é um. Bom, pra, pra mim o Fórmula 3 de verdade, pro Nelson também, o seu, na sua época, eu não sei, acho que também é né? a mesma coisa. É a mesma, da mesma filosofia, né? É, sim, eu sim, acho sim. que eu até andei nos. É, só que na época o. Não, não, mas era assim, eu tô H, assim de, de potência, peso. Relação peso. Era, era, era muito mais. Era da nossa época, mudou, hoje em dia tá fora da curva. Agora, por um lado. Não, mas hoje em dia vocês correm na Europa inteira, né? Não, o, não, mas não tô falando hoje não, no mundo de um Não, no mundo inteiro, então, mas o forte na minha época era a Fórmula 3 inglesa, que não, era o não. Quarto, é. mais forte. Sim, é, sim. Muito. Mas era o Dalara, aquela linha do Dalara 300. E... Você sei como é que era coisa. na sua época. Esse era o então, da minha não, época. Não, 22, o meu era 27. Reinhard e Halt. Ah, assim, nosso... Ele era então, tubular, então ainda. Ele pegou outra geração. É. Ele pegou outra geração. Agora, é que eu, eu sou. É mais gostoso pilotar o nosso Fórmula 3. É. Porém, ele é... Esse... o Fórmula 3 da nossa época ele é muito diferente do... do estilo de pilotagem que você tem que ter para um Fórmula 2 ou Fórmula 1. Talvez não o Fórmula 1, mas definitivamente o Fórmula 2. Então o cara. Ele sai de um shifter de um kart para dar no Fórmula 3 que tem pouca potência, muito força, tipo é quase tudo meio flat. Né? Você pega uma pista igual Silverstone, a pista fica quase um oval para gente, né? De tão... E aí eu acho que, na minha opinião, acho que não sei, precisa de um carro um pouco mais potente, um pouco mais pesado, para assimilar um pouco mais o que ele vai enfrentar na Fórmula 2. E eu não sei como é que tá a Fórmula 1 hoje em dia, né? Mas é, eu acho que Fórmula 3 era muito diferente, né? Eu quando depois, quando eu, eu saí da Fórmula 3 para andar de GP2, então eu acho que hoje em dia o passo Fórmula 3 de hoje em dia, né? O Fórmula 3 que existe hoje por Fórmula 2 é mais parecido, mais é um passo lateral, eu acho, é, na minha opinião, assim é mais parecido que eu acho que é melhor para os pilotos, entendeu? É, mas o é. teu Fórmula 3 é o que? Uns 10 anos antes, antes do dele. É, que ano você andou de Fórmula 3? Eu cheguei a como... andar com Fórmula 3, porque tipo, andei e fiz F3 Brasil, né? Eu mas cheguei a andar ano? até com o Câmbio H, o 301. Não, mas que é, ano que você fez isso? Eu é. fiz. Primeiro ano de Fórmula 3 foi umas corridinhas aqui no Brasil, com o Pedrinho, inclusive. 2000 e. O que que era? 14? Não, é, é 2014, é? É, então 10 14. anos depois do meu, é. basicamente. É. Mas o carro era basicamente o mesmo. Sim, sim. Aquele é. motorzinho de 240 cavalos, é. carro de 500 quilos. Carro colado no chão. É. E aqui no Brasil era o Fórmula 3 mais potente do, do mundo, eu acho. Porque era o, é era o motor Berta. É, era o Fórmula 3 que tinha um. Mais potência. Mais potência. É o motor argentino e tal. É. Mas isso que o Nelson né, estava falando, eu acho que o que acabou acontecendo, que é o a Fórmula 3 virou o GP3, né? Eles pegaram o uhum. GP3 e começar a, a FIA falou: não, isso aqui agora vai ser o FIA Fórmula 3. Beleza. E aí aquele Fórmula 3 que andava com o DTM, uhum. que era praticamente o campeonato. O último ano que teve forte foi o ano que o Schumaquinho o ganhou, o Mick, né? Aí, depois daquilo, a Fórmula 3 falou: não, vocês não têm mais o direito de se chamar Fia Fórmula, Fórmula 3. 3. Agora, o Fia Fórmula 3 vai ser é, a GP3, pronto. E o resto vai ter que ser Fórmula Regional. E aí, e a, Fórmula 2, e a Fórmula 2 já se chamava Fórmula 2 antes, que era o GP2. Essa conversão já tinha sido feita. Só que a Fórmula 2, a categoria Fórmula 2, o carro, ele se desenvolveu, ele se desenvolveu pouco ao longo dos anos. O carro que, que eu, quando eu comecei na, na, no, no primeiro ano que eu andei de. De GP2, foi o primeiro ano que começou a se chamar a Fórmula 2. É, 17. 17. Mas que ainda era o carro antigo, era ah. o V8. Que era, inclusive o barulho era lindo. Quando a gente entrava na pista, o leigo achava que era o Fórmula 1. E quando o Fórmula 1 tava na pista, o pessoal uhum. nem olhava. Mas. mas é, é isso mesmo. Isso vindo de um piloto de Fórmula E, hein, galera? Mas. <laughs> mas, mas, mas. Tem toda a razão, é. mano. Não, é sério, quando entrava o F2 na pista, era assim: todo mundo. Parava. Parava. Mas aquele carro era mais rápido do que o carro de hoje de Fórmula 2. Sim, eu tenho. É pelo menos o mesmo tempo, porque é uhum. um carro mais leve, tinha mais potência e tal. E o carro de Fórmula 2 tem ficado cada vez mais pesado. E, não, e o Fórmula 1 ficou. Desde 2016 pra cá, o Fórmula 1 virou uma máquina. assim. Eu, eu fiz um, um treino de Fórmula 1 em Silverstone em 2016 com o Toro Rosso. Uhum. O Fórmula 1 desde então, eu nem, eu nem sei o que é um Fórmula 1 hoje em dia. Acho que é, o carro deve estar uns 4, 5 segundos mais rápido do que aquele carro que eu andei em Silverstone. E muito maior também. Muito maior, é outra Sim. máquina. E o Fórmula 2 é mais ou menos a mesma coisa. Esse bobear, tá até mais lento de, de race-pace, o carro é mais pesado e tudo. Então, eu, isso, eu pra acho. Mim, é ruim pros pilotos, assim, quando eles dão um passo para F1. Deixa eu te perguntar. Inclusive, até o um motor é diferente. Aquele motor meio turbo, que tem aquele legzinho ali, Tem. tudo. Você acha que prepara bem um carro de Fórmula 2 para cara ir para Fórmula 1? Você acha que é uma escala linear? Sabe que eu acho que, em tese, não. Mas é engraçado, porque os pilotos têm ido bem na média, né? Então você olha o Piastre, vai bem, mas. É porque eu acho que a qualidade deles é muito boa. E mas... também os simuladores são cada vez melhores. Os simuladores ca... são melhores. Sim. Quando, uhum. quando, quando o piloto vai para Fórmula 1, ou então eles vão preparar um Bearman, um Piastre, alguma coisa, ele fez tantas horas no simulador, coisas que na minha época não existia Então. Meu treino era na pista, né? E eu peguei a época que não tinha simulador e, e capar os treinos de Fórmula 1. A pior é. mais treino. Então, foi ainda pegar Alonso de, de equipe. É. Então, hoje em dia, como você tem muitas horas de simulador, cara, se você é um piloto dedicado e falar pra equipe, não, eu quero passar aqui 10 horas, todo dia. A equipe vai, vai deixar ele andar. Lógico que o custo operacional do simulador, a gente tá cada dia mais caro, hum. porque o simulador tá cada dia mais... É, Tá mais evoluído, precisa de mais engenheiros para rodar o um negócio, entendeu? Mas se o piloto quer ficar andando, ele pode ficar andando. Até mesmo na Fórmula E. Né? Tem equipes, Sim. várias equipes com simuladores de 10 milhões a simuladores mais comuns. Vocês, eu não sei, você está na, você tá na a, equipe de. A gente que eu, tem o um mais eu, básico. É. Eu devo andar no mesmo simulador que você andava. É. Que, beleza, é, é bom para você entender o volante de todo o software de sistema, mas de pilotagem não, não. não dá muita coisa. Mas hoje em dia o simulador é uma, é uma ferramenta que, se o piloto for bem dedicado, ele pode extrair muita coisa. Uhum. É, Você isso. andou no da Red Bull? Andei. Andei na Red, Red Ball, é? ela, na Red Bull. A Red Bull tinha três simuladores. E eles, eles fazem o novo, eles não se desfazem do antigo. Aí tinha um simples, que era do Red Bull Junior Team, que é onde eles testavam os pilotos, eles fazem um filtro. Aí era até um exercício legal. Eles, todo piloto que chega lá a primeira vez, no, de, de, piloto de fórmula e tal. Passa pelo, pelo mesmo exercício. Então é assim, ah, tem cinco voltas. É, eu tô tentando lembrar aqui, acho que era é, Barcelona com Renault 2.0. Tá. Isso lá na Red Bull, eles têm o um modelo 2.0 da época. Acho que esse carro, nem, essa categoria nem existe mais. É, então deve ter mudado o cronograma dele. Quem assiste o Fórmula Renault, que até existiu no Brasil, aquele mesmo Fórmula Renaultzinho original. Então. É, foi uma categoria que formou vários pilotos, né? Assim, foi um, né que... Durou durante muitos anos. A Red Bull e... investia na, nessa escadinha Renault 2.0 a 3.5. É, né? pesado, é. né? Quando Ricardo, tinha a parceria com, isso, com a Renault. Isso. E aí tinha o, o Fórmula 3 em Silverstone. E eu acho que a gente andava de 3.5 também em alguma outra pista. Uhum. Eu acho que era moto, não lembro. E aí é um simulador bem básico. Aí depois tem um outro que é um, um, um trilho. Tipo um trilho de trem, assim, mas é um, uma sala gigantesca. Aí Eu, eu nunca vi o simulador de fora. Eu até até pedi pros dinheiros: oh, vocês podem dar uma volta e eu ver. Eu quero ver de, de fora como é que é. Mas ele fica andando assim num trilho. Ah, mas ele fica parado... Ele mexe... Ele... Ah, ele mexe... Ele mexe todo... E tem o trilho. Mas não é, não é o que fica no tripod, assim, né? É, não. E aí depois tem o do tripod. Ah, tá. Que é, esse, esse do trilho, ele tem uma limitação, porque ele consegue simular a força G, mas assim, você pega uma curva 3 em Barcelona, que é longa, ou Xangai, sei lá. Uhum. Tá. É, eu não, eu acho que eles tinham um problema, porque você tem que dar, fazer uma aceleração X para simular a força G. Só que se a curva for muito longa, o, o percurso do trilho acaba, né? Tá, tá. E eu não sei como é que funcionava. Acho que na reta ele ia andando devagarzinho pro centro, mas aí eu não percebia, porque uhum. eu tô dirigindo ali, né? Mas eu, não, eu nunca vi de fora como é que funciona. É funcionava. o que a. Esse era o da Toro Rosso, daí. É época. o que a, a Jaguar tem na Fórmula E. A Fórmula e tem a Jaguar é, tem é. esse? É. é. Que já é um negócio avançado. Mas hoje, o que todas as equipes de Fórmula 1 tem as top e a Red Bull foi a primeira a ter, já em 2016 tinha. É um que é esse do Tripod, que o Nessinho falou que é um 360, assim, ele É um é um cilindro. Tá. Então você tá, passa numa portinha assim, você tem que entrar numa portinha aí cê, debaixo da tela, que a tela é um cilindro. Aí você entra lá e tem um, um, tri um triângulo assim, gigantesco de carbono, parece um caça com um cockpit no meio. Aí ele gira 360 e é a melhor coisa, que você sente o movimento. Do... É o que é o que todos os grandes têm, é o que é. a NASA vai ter, é o que o pessoal nos Estados Unidos muitos usam. É. Não, os pelos tá da por baixo, que tem aquela escadinha. Sim, sim, sim. Então, eu andei é nesse que tem aí. uma sala grande. É isso, isso, isso. É. É. Ele, tipo, ele, ele, você pode terminar uma volta apontando para cá, outra volta apontando pro outro lado. É uma, uma bússola. Uhum. E aí, dependendo do tanto de rotação que você tem durante a volta. Então, que é aquele feito pela Dalara, se eu não me engano, não, não é? Não, esse é diferente. Esse da Dalara é só um tripod normal. Ah, não, não. Eu andei nesse tradalara. É, da esse então, é ponta... que são, que são quatro. Dois estão com a Dalara, acho que dois desses estavam com a Ferrari. Isso, e mas. aqueles eles fizeram quatro. Agora um as equipes um está um com... lá em Indy, inclusive. Agora as equipes estão com um que gira 360. Ah, não, Sim. Ele, não é não é um... Ele é infinito. Ele... Você pode terminar uma volta para cá, outra volta você está apontando para lá. E é... o... a tela é um cilindro. A tela ela... Ela é 360. Essa da Dalara, não. Opa. Ó, tá vendo? Não sou só eu. Mas tudo bem, vai, continua. <laughs> a tela é 180. Mas enfim, é... o somador deles é Cuidado muito. Cuidado para não bom. sair da tela. Ó. Isso, é. que o, isso que o Nelson falou, eu acho que é verdade. Prepara uma coisa que um luxo que não provavelmente não tinha na sua geração. Não tinha nem videogame na né? época dele. Né? Depois da é essa aí, <laughs> da camiseta. <laughs> tinha, é, mas que hoje em dia os pilotos têm, e talvez isso está ajudando. Mas, uhum. sinceramente, a Fórmula 2, se quisesse fazer um trabalho assim, não. Nós vamos ser a categoria de desenvolver os pilotos para a Fórmula 1. Eles podiam ter com o orçamento que é hoje. Eu acredito que dá para ter um carro mais rápido. Eu acho que muita coisa do orçamento da Fórmula 2. Vai para coisas que não traz pace de volta, e eles podiam ter um carrinho mais rápido. Está muito longe do Fórmula 1, na realidade, Fórmula 1. Mas... Interessante papo aqui com o Sérgio Sete Câmara. Dúvidas sobre simuladores, sobre programa Red Bull, você pode dar aquele recadinho básico, like no vídeo, se inscreva no canal, compartilha com a galera. Quero saber a opinião de vocês também ali sobre esses preparativos de simuladores que os pilotos têm hoje em dia, para o Grande Prêmio da Austrália, que é um dos grandes prêmios que você praticamente não testa, né? Você já chega. Com o simulador, praticamente da, da Austrália. Da Austrália é que não tem. Primeiro, que é um parque, então ah, é, é verdade. Renda, é. é longe. É. Ninguém pega um carro para dar uma volta na Austrália. É. Então, a preparação é bem. É. É, eu já andei, eu já fiz algumas voltas. Eu não, eu não curto muito aquele circuito, não sei lá. Acho meio é difícil. É, é, é difícil, difícil. No sim. real, é? Ah, é. eu só andei de Fórmula 1 lá então. Pessoal que anda de Fórmula 3, depois Fórmula 2. Porque tem, tem ah, as três, Começou né? agora. Não, é. Tem, é, não, tem as três. Três. Começou, três, dois, as três um, né? Né? começou agora. Eu queria ter andado de Fórmula 2 lá. É. Eu, na minha época eu não tinha. Então, um circuito que eu não consigo... Acho que é o segundo ou terceiro ano que vai pra Austrália. É, é ajuda bastante você é. ter feito umas corridinhas antes lá. Todas as coisas que eu fiz de Fórmula 1 que eu já tinha andado de Fórmula 2, muito mais fácil. As pistas que eu fiz, que eu nunca tinha andado, chegar a primeira vez de Fórmula 1, tipo Canadá, lá, eu penei bastante. É, assim. porque não, não pode é. treinar, né? Mas eu só fui uma vez pra Melbourne, que foi a corrida que foi cancelada ah, a da tá. pandemia. 20. É, aí eu fui pra lá, pra de reserva, eu fiquei passeando lá em Melbourne e tal. E no dia da corrida, cancelaram. Eu nem acreditei, mas uhum. gostei da cidade e tal, mas não fiz nem. Cheguei nem a fazer o track walk. Então. Mas eu queria ter. Hoje em dia, a molecada da Fórmula 3, eu fiz a crítica da Fórmula 2 falando que o carro tá lento, eu realmente acho que tá. Uhum. Mas em compensação, o nível de exposição que os pilotos têm hoje em dia ah, é. é muito grande. Você pega um pilotinho da Fórmula 3 da Fórmula 2. Pô, pegar, por exemplo, nível de seguidor, é, o tanto que as pessoas acompanham, o tanto que a Fórmula 1, o, o, né, eles já estão no videogame da Fórmula 1, é, a, a Fórmula 1 fez esse exercício que, a, que você vê na MotoGP, onde a Moto3 e a Moto2 faz parte do, do show, família. do produto. Não tanto, né? Porque a MotoGP, literalmente, na mesma transmissão, Sim. tem o negócio, né, tem tudo. Então, não é o, o mesmo nível, mas eles migraram bastante. Na época que, o, que eu comecei a andar de Fórmula 2, com certeza na época que o Nelson andou, era um negócio à parte, assim, sim, ó. Vocês sim, estão sim. lá, vocês ficam não no faz seu. Parte de jeito nenhum, no seu cantinho é outra coisa. seus aí, e a gente é a Fórmula 1, nem toca na gente. Aí, no, no ano que eu, que eu comecei, em 2017, foi o primeiro ano que os pilotos de Fórmula 2 ganhavam um passe do paddock da Fórmula 1. Você ah, era é? um piloto de Fórmula 2, tá. Quer dizer, o piloto de Fórmula 2, em tese, tem que ter acesso no paddock da Fórmula 1, conversar com as equipes. Você não conseguia entrar. E você tinha um. Aí eles deram um passe pra cada piloto. Então, com certeza, na sua época, quando você entrava, você entrava com passe. Da Renault lá e tal. Sim, sim. Né? É, enfim. Mas aí... o da Fórmula 2 não Eu lembro que. <laughs> ajudou demais nesse sentido. <laughs> quando quando correu o Betinho, o Valério o Diego Nunes. É... E aí funciona Deve ser até isso. Até isso. Deve ser assim até hoje em dia. Então, basicamente, tinha as equipes de Fórmula 1 que ficavam nos boxes e a Fórmula 2, ou as outras categorias de suporte, ficavam num paddock meio afastado. Aí, na hora de andar o Fórmula 2, eles vinham com. Pegava um quadriciclo e puxava a caixa de ferramenta, que depois tinha um outro engate tipo, para puxar o carro. Aí vinha o trenzinho puxando, com os mecânicos sentados em cima. Igual tem um pouco não. no IMSA, né? Que, não, que... mas você, por enquanto você tá descrevendo exatamente como foi comigo. <laughs> mas, mas na, na não, na IMSA... não, mas de Fórmula 3000. É, mas é, é não, isso na, mesmo, na, lá na IMSA. É exatamente, também é assim, é. as, as, as é. corridas suporte, vem o pessoal com os trenzinhos, um carrinho, quadriciclo, daí puxando e para o. Para os barracos tudo na frente dos boxes da Fórmula 1. Aí eles ficam lá fazendo treino, isso aquilo quando acaba, vai todo mundo embora, volta pro, pro paddock deles, né? Que é tipo um cercado que eles têm à parte na pista. E aí, quando o Diego vinha, por coincidência, teve um ano, acho que foi 2017, se não me engano, o Diego sempre parava, e as equipes a gente sempre parava nas, nas equipes, é, a mesma equipe de Fórmula 1. Então, por a equipe do Diego sempre parava na frente da Renault. E aí, às vezes, vinha. Pai, mãe, esposa, primo, periquito papagaio. Aí, quando acabava a sessão, eles não tinham parte de Fórmula 1, eu pegava, puxava todo mundo pra dentro do box, e aí eles ficavam dentro do paddock, sem credencial. Eu falei, ó, pessoal, vocês estão aí é. agora, cada um por si, se pegarem vocês, vocês falavam, não sei como é que eu vim parar aqui, eles não falam que fui eu. Mas toda vez eu puxava a família inteira pra dentro, assim, até porque Parceiro, durante as sessões, é, para você ver a TV, ver os tempos, você tinha que estar. Tá Dentro de um box pra ver as. Então, naturalmente, as pessoas já iam meio que pra dentro do box da Fórmula 1 pra olhar as telas e tal. Depois acabava as pessoas iam embora. Mas aí, no caso do Diego, ficava todo mundo Fechava lá dentro, e... dentro. Acho que 2007, sou 17. 2017. É, 2007. Isso. 2000, é, 2007, 2008, uhum. esses dois. e 9. esses três anos, sempre quando tinha um brasileiro, puxava todo mundo pra dentro e falava, vocês estão dentro e é agora. Às vezes almoçavam lá dentro do. Do Paddock e tal. Tá. É, eu fui no 2018 na Bélgica, prova que você chegou no pódio lá também era isso. Eu fiquei vindo na prova no box da McLaren. Foi 2018. É, 2018. É, cheguei no pódio lá. Chegou no boa, pódio, boa. 2018. Boa. Aí tava eu e a família do Norris. <laughs> é, e que a gente, a, gente, a gente Eu achava assim, né? Que na Fórmula na 1, quem assiste o Paddock é mó luxo e tal. Não é nada. Eles ficam lá no, no catering da equipe, uma televisãozinha, pequena até. É. E aí, um monte de gente lá que você fala: nossa, só. só cara. E aí, é tudo apertado, às vezes a gente tira a TV de lado, é desconfortável, é. né? Acho que até hoje, isso também melhorou com o tempo, mas até hoje na pista, ou a pessoa tá lá no paddock Club da vida, que é uma fortuna pra, pra entrar. Que, né? é o, que é o camarote, É o camarote é o equivalente aqui, em cima dos boxes. <laughs> é, mas é o, também é o camarote não fechado por uma empresa, né? É um camarote da Fórmula da 1. Fórmula sim, 1. sim. Porque se você chegar lá com, ah, não, eu sou empresa X, eu quero comprar um camarote aqui para 50. Beleza, você vai ter uma estrutura ok, boa, uhum. mas o da Fórmula 1 é diferenciado. Assim Tem, sei lá, uma banda de jazz no meio, barman, é, só comida chique, telão. Uhum. O pessoal vai mais para fazer lobby, mais do que pra... Mas tem coisa para assistir também. Mas nas equipes é até desconfortável. É, até hoje em dia, eu, eu vou chamar algum convidado pra corrida e tal, na Fórmula 1 é até pior, mas na Fórmula 1 também, você chama ele para assistir na equipe. Beleza, ele tem experiência de estar lá vendo a equipe, uma experiência única, mas no ponto de vista de ver a corrida, ele não vê nada. Ele não vê nada? Não, eu Ou falei, vê pouco. eu tava vendo a cronometragem, a corrida, por exemplo, da Fórmula 2, eu praticamente não vi a corrida, eu vi a cronometragem e, sabe, eu tava aqui num canto e onde vocês estão tava a família do Norris, tava o pai do Norris e mais três pessoas vendo no um celular. No celular. Tava é. todo mundo ali preso no celular vendo é. a corrida e a cronometragem, então eu sabia mais pro tempo de volta, o Albert tava comigo acho que com rádio, então ele sabia, ah, o servo vai parar agora, então você já olhava mas realmente é isso, dentro do box a experiência é mais, a, mais apertada. Top, cara, assim também, Cris? Sem o celular. Né? Vocês querem saber como é que era em 91, 90, claro. por aí? Os carros eram preto e branco. <laughs> não, Ainda tinha aquela telinha que colocavam cara, na frente. Eu achava do um charme, de... aquela telinha de. E Mas acha? hoje em dia ainda tem. Só que ela não é funda, né? É só uma tela. É, a única coisa que ela fazia, eu lembro direitinho: tinha três canais. Então era a primeira página, que era acho que os 15 primeiros, 18 tá. primeiros, daí tinha a segunda página. E era a imagem? Não, a imagem veio depois. E daí a terceira página era quem passava lá no start-finish, mostrava que horas que ele passou, enfim, o tempo total, tá. que horas que ele passou e daí a volta dele. Eu acho é. que essa tecnologia não chegou na fórmula a ainda não. Vou chegar um dia <laughs> já tem um ano que eu tô pedindo isso pra minha equipe e não, não tem essa televisãozinha você tem essa televisão guardada em algum lugar aí em casa ou com a equipe não, não tenho mas... <laughs> tem TV eu não tenho mas eu tenho um monte de Vou foto colocar aquele lá, quadrado lá. falando em Fórmula E a gente teve a Fórmula E aqui em São Paulo nesse fim de semana até o Devri antes da corrida ele veio aqui tem um episódio muito legal pra quem ainda não viu com o Nick Devri vale a pena acompanhar também tem um com Da Costa que veio no final do ano e a gente postou no começo do ano também Quanto ao Antônio Félix da Costa, então são os nossos episódios internacionais, mas o que, que vocês acharam, perguntar também, claro, da prova pro Serginho, mas do evento assim, em relação ao ano passado? Vou perguntar, você, você estava na Fazenda ou você tava eu lá? Fui, não, você eu foi, foi lá? o ano passado pro evento, foi eu não foi esse ano, só recebi comentários, assim, de algumas pessoas, falaram que a parte glamourosa de paddock foi, o pessoal gostou, sempre legal, a mesma coisa do ano passado, só que o público em si, de novo, eu ouvi que sofreu bastante com é, calor, calma. não tinha muito lugar para comer, ir no banheiro, tá? Isso é essa parte para o público que não tinha 10 mil reais para gastar numa credencial, que era a credencial de. É muito a... fora da curva esse aí, é uma reclamação que eu tenho. Assim, é, custa 10 mil reais o negócio do do clube é ridículo para mim, isso é completamente ridículo. É, enfim, aí vem a uma parte totalmente bem fora da nossa. Sei lá, é. ele, se eles estão fazendo esse preço, que eles devem estar tá é, conseguindo vender tudo, vender. né? É, mas, enfim. Então, eu acho que teve uma reclamação muito grande que eu ouvi, ou até pessoas do Instagram que mencionaram. É, pessoa, quem estava na arquibancada, esse tipo de coisa, não teve uma experiência muito boa. É, mas, obviamente, quem está no paddock, o cara que 10 mil reais é um trocado, é, o cara se divertiu. Tinha champanhe, ar-condicionado, várias telas, isso, aquela. Fazer um networking e uhum. tal, foi legal, mas enfim é um, é um problema que assim, a gente né, a, a categoria também tem que tem que agradar, agradar o público que vê aquele apaixonado que o cara não tem os 10 mil reais para gastar para ficar no paddock o cara tá na arquibancada ali né coisa que na Fórmula 1 acontece eu acho que funciona porque são 100 vezes mais credenciais todo ano esgota se obviamente o produto é diferente Fórmula 1 Fórmula sim, E sim, mas sim, sim. É, eu acho que tem que melhorar pelo que eu vejo, tem que melhorar um pouco essa experiência do, do público que é apaixonante, que não tem dinheiro para comprar uma credencial cara, né? Bacana. Você foi? Não, eu estava em Sebring. Ah, estava em Sebring? É, eu eu cheguei hoje de Desculpa, eu tô... É... Nossa, você no jet lag pesado. Não, é só uma hora. É só uma hora de jet lag? Uhum. Ah, eu nunca fui. Então, é... eu fora. a pista melhorou? As, as, é... as poucas Me... modificações que eles fizeram? Melhorou. Tinha um bump que parece que era uma. Sei lá se era um. Alguma coisa de sistema de, de água, não sei, ah. mas que ficava. Aquele é, do ano passado, que tinha aquele salto. Passado. É, que inclusive eu me ferrei nesse salto, porque é, eu peguei, eu passei lá no quali eu qualifiquei bem ano passado até, eu qualifiquei em quinto no meu grupo, e aí quando dá os dois grupos, décimo no grid, uhum. três caras tomaram punição, e ia largar de sétimo, aqui em São Paulo, que não, não tava mal. e, e aí, Mas eu peguei esse bump no quali, aí eu, o, o, o giro do carro subiu, ele entrou num modo de segurança e o carro parou. E aquilo deu uma maneira vermelha. Aí eu resetei o carro, resumi a sessão. E no, no, na, na, segunda, na segunda saída do quali, fiz o tempo de volta que me garantiu uh, o que seria a sétima colocação tá. no grid de largada. Mas como eu fiz a maneira vermelha por esse problema técnico... Tiraram a melhor tir, volta. a melhor volta. E aí eu me ferrei por causa desse bump que tinha. Os carros pulavam lá. Acho que não sei se vocês viram umas fotos. Sim, são, sim no sim, ano sim. passado eu lembro. Lançava, as, decolava as quatro rodas do chão. Mas melhoraram isso. É, mas é aquela coisa, a pista de Fórmula E é, é tipo o Simburg, É mais assim, raiz. É uma curva 1 um de Simbrigue infinita, entendeu? É, <laughs> e, e faz parte, o carro é muito mole, a gente todos aqui precisando de um acerto do carro mais, quase mais mole possível. É um carro que não tem downforce nenhum, o pneu é duro pra caramba, é um, meio que um tanquezinho de guerra. A única coisa frágil é o bico, que é um peteleco, ele quebra, mas o uhum. resto é um carro resistente, feito uhum. pra. pra... Circuito de rua. Então... E quando ter... a gente fala circuito de rua, é circuito de rua raiz, né? Raiz, Igual. Raiz. Porque circuito de rua que você fala, às vezes o pessoal compara Mônaco com Fórmula 1. Mônaco, pra gente é de corrida. Mônaco, o autódromo é, uma, é a coisa mais lisa do o mundo. Tá bom. É. Mas é, me deram uma, melhor, uma melhorada. Eu gosto, eu gosto, assim, aqui do evento, porque tô correndo em casa. Sim. É uma coisa que eu acho que o assim, Nelson falou que é verdade. Eu não sei porque eles não fazem essa corrida de noite. Eu acho que tinha que ser de noite. É. Ou... Iluminação, né? A iluminação o problema é iluminação. É, mas a, a parte principal, que é a parte do sambódromo lá, é. é bem iluminado. Já, já, ah, mas já, só a reta, né? Tudo bem, mas aí você já tá com metade do trabalho feito, sim. Ou uma boa parte do investimento hum. feito. Ia ficar maravilhoso. Né? Todo, é o, verdade, o, é o, o evento do sambódromo acontece de noite, né? Você nem tem um o problema de ter que cobrir as arquibancadas, porque precisa de sombra. Então, ele, é, eu, eu pensei assim, pô, tem que fazer alguma coisa pra dar uma sombra pra galera, porque eles vão, eles vão para aquelas arquibancadas e. São a, meu, meus amigos amigas Dark Bancada falaram, não tava dando. Um calor absurdo. Mas então faz de noite a corrida. Então uh, ia ficar muito mais espetacular, na minha opinião, ver os carros andando de noite uhum. pra Porque mim, A noite é a impressão muito mais rápida, né? Dá uma também. impressão de velocidade. E eu não sei porque não fazem, só tinha que ver a iluminação no resto do circuito, mas é uhum. tranquilo. Isso aí é... Enfim, fica. Eu já falei isso ano passado, mas é... montar um circuito de rua tem mil variáveis também que a gente nem fica sabendo, né? Mas eu, eu acho que é legal dar uma Outra vez foi uma corrida. Eu não assisti a corrida ainda, mas eu vi que foi interessante, que o Bird ganhou ali de última hora. Sim. Eu vi a ultrapassagem do Roland na última curva. São coisas que você não vê em todas as categorias, muito uhum. menos na, né? Pegando aqui a Fórmula 1, eu sei que é outro produto, que eles são 10 mil vezes maior que a gente, mas que acaba que é um, uma referência. Você não vê um, uma, uma mudança no pódio da Fórmula 1 na última volta, quase nunca, hoje Sim. em dia, né? muito raro. E isso na Fórmula E, você teve mudança pela vitória e pelo quinto lugar indo para terceiro na, na última volta ali. então a última, última, última curva do, do pódio. Que, né? que, que a ultrapassagem no Bud foi tão legal que o pessoal até esqueceu o que aconteceu isso na última curva que o terceiro colocado, o Roland, saiu de quinto para terceiro, é, terceiro na terceiro, última curva na última também. Curva. É. Mas é, é isso, foi legal. Para mim, não era o resultado que eu queria. Assim, achei a corrida legal, achei, acho que proporciona e que o segundo de São Paulo, numa volta de qualifying. Não é uma pista que te dá uma baita adrenalina. Eu prefiro muito mais, por exemplo, o Riad, onde a gente estava, um circuito que tem mais curvas, mais parte de alta velocidade. São Paulo é meio reta, freia. Aí tem um hairpin a 30 km por hora. Tá. Reta de novo. E eu não acho isso mais legal para volta de quali. Mas se a corrida é emocionante, é o que importa. Quando vocês vieram para São Paulo? para fazer esse evento aqui vocês pensaram em outro lugar fora onde vocês estão correndo ou aonde ou vocês estão era, era era a única possibilidade então eu não, eu não me não me participaram nada assim dessa parte aqui de São Paulo eu não, não mim, a, a, foi uma a corrida fórmula, a Fórmula E Meio. O Sambódromo era um lugar fácil é, de fechar. Não sabe porque o mais. problema é que, cara... não, então, mas o que eu quis dizer, ele, ele, ele tinha passou pela cabeça de alguém fazer em outro na rua, evidentemente, é, mas, mas fazer assim, em outro pensaram lugar ou até em Ibirapuera. A gente é, tentou ir para o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem vários problemas políticos lá, enfim, econômicos que acabou sendo inviável. E aí esse projeto aí, o área do IMB, ela é da GEL Eventos. E A GL Eventos já faz muitos eventos para a Fórmula E desde a primeira temporada, mas é a maior empresa do mundo de eventos. Uh, então, foi uma coisa que, assim, era um lugar mais fácil de você fechar sem atrapalhar muito o trânsito. Era um lugar que, enfim, o único problema que a gente tem nessa área aí é realmente as datas do carnaval, né? Que a prioridade daquele lugar é carnaval, não é corrida. Mas, assim, não tem tantos outros lugares, né? Até. Antes da Fórmula E era onde a Indy correu também, Sim. entendeu? Então, um lugar mais assim, aquela arquibancada, né? Aquilo, o Sam né? aquela reta, ela é ideal para uma largada, para uma chegada, para os box, para todo mundo que vem assistir. Então, em São Paulo, é difícil ter outro lugar assim. Ah, não sei que façam num parque igual, mas os carros da Fórmula E hoje em dia estão muito rápidos pra conseguir fazer num parque igual tá. f... era na minha época, tá. que dava pra fazer. Na sua época tinha muita corrida em parque, né? Londres era parque, Nova é. York era parque. No... É. Não, Nova York era no Brooklyn. Era no... No começo não era ali. no Better, aquele Battery, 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 Park. Battery Park? Não, Battery Park é, é na Inglaterra. Inglaterra. Ah, achei que também tinha um em Nova York, vocês corriam em outro lugar. Sempre foi no Brooklyn, então? Isso foi no Brooklyn nos anos que eu fiz foi é no Brooklyn porto, né? é no porto ali ah, na beira tá, da não, água então no mesmo lugar que eu corri eu achei que vocês é. corriam em outro lugar antes, não, né? não confundi então não, mas, mas tipo assim que... é, o carro era mais lento então você conseguia é. ir Santiago para lugares mais a... parque. Um Santiago cidade, é. o parque, exatamente é. Agora, no parque Ibirapuera seria legal, hein? Seria, seria legal. legal. Seria bem legal. e seria bonito, assim. É. assim mais bonito porque é um. Sei lá. Mas, de novo, fechar aquele lugar é. no final de semana. Nossa, é. Imagina. Mas eles ficam falando também desse negócio do carro ser rápido demais. Beleza, eu sei que a FIA tem as preocupações deles lá com segurança. Mas, de qualquer forma, quase todo circuito de Fórmula E é circuito de rua mesmo. Então você perdeu, você passou é, você está no uhum. muro, é só nas principais finais você ter uma área de escape, tem aquelas tech pro, aquelas barreiras que hoje em dia protegem bastante. E se for falar de segurança, o carro da Fórmula E, quando lançaram a geração 3, era um carro praticamente sem freio. Inclusive, o freio falhava direto. A gente, durante o trem pré-temporada, eu, eu fiquei sem freio uma vez. Teve vários carros sem freio, porque o carro elétrico, ele freia quase tudo com o próprio freio motor. Então, então a gente, não tem é, o que ele está querendo dizer é que não tem disco de freio. Não tem partilha. disco de freio, é. Não tem, não tem disco de pastilha. A gente, atrás, não tinha. Quando lançou o carro atrás, não tinha freio, literalmente. O freio, o freio, disco de freio. Tem um pequenininho na frente, Quase era. De A gente usa como um top-up, assim. Então uhum. a gente freia até 80%, os motores tomam conta. Aí quando eu peço mais, assim, uma frenagem forte, aí o freio dianteiro ele entra em ação também. Uhum. Um pouco. Inclusive, se eu frear muito forte, o bias vai pra frente. Porque atrás o motor chegou no limite, na frente Sim. também, só que na frente tem o disco. Uhum. É, só que o que acontecia? Quando dava uma pane no motor ou na bateria, no começo da geração, a gente ficava sem freio. Porque atrás não tinha. Você só tinha o, o disco da frente Que clínico, só travava a roda. Você é reto no muro. Ah. E o meu ainda ficou acelerado uma vez. Nossa. Então, assim, se for falar de segurança, pelo amor de Deus. É, é, mas. Fazer qualquer. Outra coisa, nosso pneu é duro pra caramba, tem zero grip. É só colocar um pneu slick, mais macio, e pronto. E fazer o circuito legal. Acho que não tinha que. É, mas se fizer botar o pneu slick pneu mais macio, você vai fazer as curvas o dobro da velocidade, vai chegar muito mais rápido no final da reta, né? É, mas. Ah, eu acho que. <laughs> tem que mandar ver. Eu, assim. eu, eu acho que tendo o pneu mais duro, menos gripe, eu, de certa forma, sou a sua favor, porque você ajuda as ultrapassagens. Se você der muito gripe pro carro, é você vai frear muito lá dentro da curva, vai carregar muita velocidade, aí a ultrapassagem vai ficar impossível. Uma das únicas coisas que são legais da Fórmula E, você não sabe quem vai ganhar até a última curva. Obrigado. É obrigado. Mas Enfim, eu não vou comentar nada. <laughs> não, mas, mas é verdade. É assim, uma, uma, a Fórmula E é a única categoria... É, é verdade. Não, a, junto com a Nascar... Ou a Indy também, mas a Indy talvez até você tenha a dominância ali de algumas Sim. equipes e tal. Mas é um produto que os carros têm um desenvolvimento de cada equipe, de cada montadora, então Sim. você tem a suspensão dianteira, cockpit, motor desculpa, motor, não, a bateria é toda igual para todo mundo. Aí você tem a suspensão traseira, mola. O Amortecedor também é fixo pra todo mundo ou não? É, amortecedor agora tá fixo. Ah, mas a parte traseira. Tem uma é quase época que não era, né? É, é, vai e vem, mas quase tudo na parte traseira é, é. feito pela equipe. Tá. É, então, então a, a, a caixa inteira da, da suspensão traseira, os braços da suspensão traseira ali, tudo é feito por cada montadora. Por isso ainda tem essas diferençazinhas entre as equipes. Especial, motor, é. transmissão, tudo. Tudo é feito por ele, até a barra. O software a, o robot, é livre. Tudo. Quando o software é livre, também, nem na Fórmula 1, o software é livre, pra você ter ideia. Eles têm lá um. um eles têm lá uma caixa que você pode trabalhar na Fórmula E, é 100% livre o software, é, né? É. é uma coisa que exige muito, muito desenvolvimento. Mas, voltando ao que a gente estava falando, é legal que, que fica relativamente próximo, né? Todo mundo está ali, os, as, as, as montadoras estão ali liderando, que é o carro da Jaguar, McLaren, quem mais? Você pode me falar aí, não, os é, melhores, não, a, a Porsche. Mel melhor é a Porsche e a Jaguar. A Nissan, né? os motores da Nissan, que é Nissan e McLaren, deram uma melhorada. Desde o agora, a gente viu o Roland uma vez andando bem. O Sam ganhou a corrida com o motor Nissan. Mas é, é, o grid da Fórmula é complicado. Assim, é, eu tava... A gente... Às vezes eu fico brincando com o Dan, né, meu companheiro de equipe e tal. Quem que pega o grupo mais difícil no quali? Porque uhum. divide o grupo A e B. Aí a gente... Ah, você tá com dois ah, Não, você tá com os outros A. A gente fala, <laughs> ah, seu grupo tá fácil e tal, não sei o quê Mas, na verdade, quando você olha os grupos, quando você olha o nome dos pilotos sim e o, as equipes, não tem grupo fácil. Vai lá, Porsche, Antônio Félix da Costa. Ah, obrigado, pronto. É, Verline e Porsche. Aí vai, aí tá Nikes de na Jaguar. Aí, não tem, você vai olhando o grid inteiro, as equipes são boas. A única que ali. Os únicos carros que a gente consegue brigar né, atualmente na minha equipe é eu, como eu comprei de equipe, que tá. é o Den. E a Mahindra e a Abt, quando eles estão numa pista que eles não se dão bem. E todos os outros estão em outro planeta. Então, uma diferença boa de, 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 entre as equipes. Não é de equipe, é de powertrain, power né? Powertrain, powertrain. É, é. A minha equipe, você pega um powertrain da Porsche, coloca no nosso carro, eu acho que a gente anda lá na frente. Tá. O, o, operacionalmente, a, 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 eu falo, a RT é boa, a equipe que eu tô. Só que a, a diferença de tecnologia, de powertrain, de software, tudo eficiência do motor, é muito grande. Aí a gente não consegue competir. Uhum. Mas o operacional da equipe não é ruim. É um pouco inferior, porque a gente tem menos pessoas e tal, tá. mas não é ruim. Mas você viu um problema nesse fim de semana aqui na... Tive. Esse, esse fim de semana foi uma exceção. A gente estava fazendo uma corrida boa. Tá. E São Paulo foi a corrida... Acho que dá... Eu já tô no meu quarto ano de Fórmula E. É, se eu não me engano. E acho que foi a corrida mais diferente que eu já passei em termos de estratégia. O é, que, que aconteceu? Toda corrida de Fórmula E, preocupação é a mesma coisa. É a energia. Tá. Nessa, a gente nem se preocupou direito com energia. A preocupação era a temperatura da bateria. É, e, do, e do motor. Então, é, até, até certo ponto da corrida a gente não tinha certeza como ia se encaminhar, a temperatura estava mais do que 30 graus, temperatura ambiente. Chegou um ponto da corrida que eu perguntei para o engenheiro e aí: preciso te preocupar com a energia? Ele: não, cara, esquece a energia, tá. vai sobrar energia, só preocupa em administrar a temperatura do carro. Aí eu parei de olhar os parâmetros de energia, parei de passar para ele, Eu tenho, toda volta eu tenho que passar uns números para ele, que são os valores de energia. Uhum. Parei, ele parou de pedir, e a gente só foi preocupando, preocupando com a temperatura. E eu só administro aqueles números. Como que você administra a, energia, a temperatura? Então, a gente tem que. Eu falei do freio da frente. Por exemplo, ah. eu posso passar um pouco da frenagem para os discos de freio, reduzir a carga dos motores. Isso vai esfriar o sistema do carro. Tá. Eu vou gastar energia, porque quando você está freando com o freio, você transforma tá transformando a energia em calor, uhum. aquela energia é jogada fora. Mas pelo menos eu estou esfriando a minha bateria. Ela, quando você recarrega a bateria, ou quando, quando você carrega a bateria ou descarrega a bateria, você gera calor, né? uhum. aquece ela. Então, essa é uma das estratégias, por exemplo. A gente pode também mudar o deploy. Então, eu posso vir acelerando na reta, tirar o pé um pouco antes, em compensação, frear mais tarde. O tempo tá. de volta é o mesmo, mas eu aqueci menos o carro. Coisas assim. Mas, em resumo, acabou a bateria na última volta. Putz. É, acabou a bateria. E eu fiquei pé da vida com a equipe, né? Então, eu, eu terminei a corrida por pouco, passei na linha de chegada, acho que estava 10 km por hora. Uhum. Pé da vida com a equipe, porque não me falaram nada. Então, acontecem uns vacilos da parte operacional, mas a equipe tem potencial. Se a gente virasse uma cliente da Porsche amanhã, de uma Nissan, a gente ia estar tá ali em algum lugar no top 10, com certeza. É, realmente, uma coisa que eu acho... Vocês estavam comentando da Fórmula E. Está completando 10 anos a Fórmula E em 2024, né? Começou em 2014, 2024, 10 anos. Cara, realmente, o sei que muita gente tem preconceito. Ah, o carro não faz barulho. Ah, o carro no, não é legal. Cris é um dos que brinca de Fórmula pilha, tudo. <laughs> Mas, cara, mas é uma corrida legal, eu acho que assim. Pô, Cris, o que, que é isso? Explica aí, tô brincando. Tô brincando. <laughs> não, eu sei, muita gente fala, com certeza, nos comentários são chovendo agora menções. Ah, não, mas a Fórmula e não tem barulho, a fórmula é o carro, não sei o quê, não sei o que lá. Mas eu acho que, como entretenimento, e pô, eu narrei dessas 10 temporadas, eu participei, acho que de seis, pelo menos, como narrador comentarista. Pô, as corridas são legais, eu sempre achei as corridas legais. Pode, assim, não ser legal pros pilotos, talvez por algum motivo, mas pro cara que tá vendo em casa, a prova é divertida, a prova é legal. Acho que é muito isso que não se assim, falou. Ele, ele tem razão. Eu, uhum. eu tava pedindo o pneu mais mole e tal, porque, no final das contas, o que eu quero é uma volta de qualifying legal, o carro rápido uhum. e pronto. Mas é, é, é verdade, é, a gente freia, o nosso ponto de freagem é quase assim de modo de GP. É, a gente freia 200 metros antes da curva. Impressionante. É placa de 200, a gente tá freando. Uhum. É, mas é que você, então. tá, você tá tendo uma comparação também. Lógico, tem o um pneu que é muito duro e o carro não tem dar o force. Mas também que as pistas têm muito pouco gripe, né? Tem se pouco você, gripe. Se você comparar, pega Mônaco, por exemplo, vocês freiam bem mais dentro. Porque a pista tem bem mais gripe. Freia mais dentro, mas ainda freia. Cedo, Sim, não. é. Ainda é que na minha época cedo. eu corri de Michelin lá. É, não era o Hankook. Não, o Michelin era bom. O Michelin é. era bom. o Hankook é muito. Não, você, já andou no, você já andou no, no DevCard do Gen 3, não? Andei, andei o ano Como? passado. É chocante o grip. Não, é duro, mas o que importa é que é igual pra todo mundo, É, né? é igual, é igual. Então, assim. Mas, assim, é... Não, não é uma volta que traz muito prazer, assim. É, mas o, gri... é? o limite é aquele e todo mundo tem que achar é. o máximo daquele limite. Não interessa se o limite, o grip é 1, um, 10 ou mil. É. Cara, você tem que achar o limite daquilo ali, entendeu? Sendo igual pra todo mundo, esse é o mais importante, é. entendeu? O problema é quando tem variação, né? Mas, enfim, é. Eu acho que a fórmula é Eu acho que a fórmula não ter crescido tanto nos últimos cinco anos uhum. tirou um pouco o brilho de, não, é, não só da Fórmula de e, todas. tirou Sim. da NASCAR, tirou da Indy, tirou de todo mundo, é? Porque assim, antes as pessoas, muitas pessoas, eles não tinham muito acesso às informações da Fórmula 1, e aí eu tô falando não nós, né? Mas talvez a nossa a tiazinha, a nossa, a pessoa que não a entende o tanto, que entrou na Fórmula 1. Exatamente, eles não acompanhavam tanto porque realmente era uma, era uma coisa muito distante, não entendiam nada, não sabia o que estava acontecendo. Então, você atraiu essas pessoas para estar tá mais perto de uma Stock Car, ou uma Fórmula E, ou qualquer outra categoria, a, a pessoa tendo um pouco mais de acesso, podendo ir para a corrida alguma coisa, ela criava um, uma ligação ali. Agora, hoje, com, com a tecnologia de. não só do Netflix, mas com os aplicativos e com toda a aproximação que a Fórmula 1 tá fazendo com os fãs, praticamente roubaram... Não, roubaram, entre aspas, né? Mas chamar a atenção de todo mundo, uhum. né? Porque é um produto muito bom. Eles fazem muito bem feito, os pilotos são interessantes. É, então, todo mundo tá tomando um pouco. Eu acho que a Fórmula E né, tem um produto bom. Na minha opinião, tem que trabalhar um pouco melhor aí, quantidade de corridas. Né? Eles falam que tem 18 corridas, só que é porque quase metade dos finais de semana são rodadas, rodadas duplas, dupla, né? Certo. Que... É um negócio meio estranho, assim, entendeu? Eu acho que teria que ter mais provas em mais lugares. Eu acho que meu o meu primeiro ano foi muito legal, porque a gente correu Miami. O primeiro ano da Fórmula E foi o melhor calendário que tive, né? É, foi, foi muito legal. Mas é diferente, porque a Fórmula E realmente estava bancando tudo. Hoje em dia, a Fórmula E depende da cidade pagar, igual Sim. São Paulo paga para a Fórmula E vir. Gasta, sei lá, quantos? 50 milhões. Hum. É, e, e eles tentam fazer isso para cada cidade, porque virou um produto que tem que. Tem que, render, tem que, né? No final do ano tem que dar dinheiro. É, mudou né? um modelo de negócio. Né? Não, na época era tipo assim: vamos, vamos fazer um showcase no primeiro ano, e para os melhores lugares e fazer um, um campeonato legal. Por isso que a gente foi nos lugares bem bacanas. Sim. Você, você sente falta de ganhar um carro de corrida convencional? Ah, eu sinto um pouco, sim, às vezes. É, você se acostuma, se para ser sincero, o carro elétrico guiar é, é legal, assim. Você escuta bem o carro, ele, o acelerador reage muito bem, tem zero delay. São coisas que depois que você vai andar num carro a combustão, você até sente falta da velocidade, assim, de reação do carro. O, o que eu sinto falta, mas não é nem do motor a combustão, para ser sincero. Eu sinto falta do downforce e do grip. Assim, eu quero andar de pneu slick, é, eu quero andar com um carro tem essa pega a curva de alta pé no fundo aquela sensação de reforce é isso que eu sinto falta o ronco do motor acho que é um plus assim mas não é de nem de perto Sim. o que eu, o que eu sinto mais falta para ser sincero e troca de marcha você sente também falta? você esquece cara igual kart de 120 tem coisa mais, mais bacana que andar no 125 eu prefiro andar no 125 que andar no shift é, mas, é, eu mas você esquece da troca de marcha vira mas por exemplo num carro de corrida convencional quando você tem que frear tarde para você ultrapassar outra pessoa, você tem que reduzir, o carro vem balançando, e daí você tá reduzindo. Será que você reduz agora, daqui sei lá, 5, 10 metros? Isso daí faz parte da. Não, sei, sei. Porque com a borboleta eu nem penso em reduzir, meio que acontece sozinho, né? Acho que quando era o Fórmula 3 que eu comecei, eu tinha um stick. Aí acho que tinha um pouco mais disso, né? Quando que eu vou passar, quando eu vou tirar a mão do volante e tal. Mas com a borboleta, meio que vira um negócio tá que, se... que eu nem sei que marcha que Tá captou. bom só que se você chamar a marcha muito cedo nem entra né nem entra é, então é, então é. ela nem então então você tem que chamar a marcha na hora certa Sim. o carro tem que estar já na velocidade certa para a marcha poder entrar é mas é é um para mim é um detalhe a mais assim sendo bem sincero eu, eu acostumei com não ter não ter que fazer é a mesma de marcha. coisa a gente andando no carro de rua câmbio automático manual é tipo assim Tu até esquece. Ah, mas Essa... o carro automático tem aquelas trocas de marcha lenta. Não, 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 tudo Aí bem. Mas eu acho que é, uma coisa, é um detalhe que, assim, na Fórmula 1 é uma coisa que... É, com a tecnologia que existe hoje, você botar marchas no carro vai, é um atraso. Entendeu? É, é tipo uma coisa que não... Num, não é uma coisa o Fórmula 2 voltar a ter hum. disco de... Tirar o carbono e colocar um disco normal, convencional. Entendeu? É uma coisa que... É um fogueiro. Parece que você tá num, num kart. A parte assim de motorização eu acho muito boa. É muito boa. Parece um kart. É, um, é uma coisa pegar um 125 e turbinar uma vez 10 e virar um carro de Fórmula. É. Não tem marcha. Eu não sinto falta. Eu entendo o público sentir falta do, do barulho. Isso eu entendo 100%. Tem que acostumar. Eu não tenho resposta para isso. Você para pra esquerda? para pra esquerda. O tempo todo? O tempo todo. Não tem nem como frear com. Com direito. Com direito. Tem até a proteção do, do pedal, não consegue Pô, nem. O pé, o pé é encaixado nos pedais assim. Né? Ah, não sabia disso. É encaixado. Legal. Né? Então, vocês um já responderam a minha próxima pergunta, que eu ia perguntar se tem gente que freia com o pé direito. Não. Mas... Acho muito não. difícil. Não. não, eu às vezes quando vou andar, eu fiz alguma corrida de Porsche aqui no Brasil, aí às vezes eu freio com o direito, quando, quando cansa, assim. Porque eu faço, <laughs> não dá tempo de fazer o próprio banco, aí fica todo torto e o joelho. Com... Às vezes freio com o direito, mas eu. eu acostumei com, com, com o esquerdo e no Fórmula. O Fórmula, aí como essas pistas são, como a gente falou, não, essas coisas de rua raiz. Se não tiver a pedaleira com o box... O pé sai do o pé pedal. até sai do pedal. O pé bate lá no, no topo do cockpit com alguns bumps. De tanto que pula De tanto é. que pula o carro. Tá. Tem que ter a proteçãozinha, porque senão na hora da frenagem, às vezes o tá, pedal tá aqui seu pé tá num lugar, no outro tem outro. É, é bem... Pula bastante. Mas essa proteção, essa caixinha, vocês desenvolveram ao longo dos anos, que vocês perceberam que o carro pulava é, muito? Mas assim até, Ou foi até, logo no primeiro momento. Até mesmo ano na Fórmula fico. 1, na minha época, já, já eram duas tipo, duas cantoneiras, duas orelhinhas, assim que o pé encaixa é. e fica encaixadinho ali, entendeu? Então, independente de qualquer coisa, o seu pé está sempre ali, bem encaixado. Aproveitar esse momento, então, fazer uma outra coisa que faz tempo, então, que o Serginho não faz, que é o pit stop, fazer o nosso momento pit stop, então. <laughs> Momento Pit Stop de hoje, vamos aproveitar então que a gente está nesse assunto interessante sobre carros elétricos, sobre Fórmula E, sempre falando, claro, também da Fórmula 1. Quero saber, então, do Nelsinho, do Christian e do Serginho, o que, que vocês acham sobre o futuro do automobilismo? Vai ser realmente um futuro elétrico? A gente vai ter a Fórmula 1, há 10 anos que começou a Fórmula E, eu escuto, não, a Fórmula E vai brigar com a Fórmula 1, que as duas vão virar elétricas um dia... A Fórmula 1 não virou 100% elétrica, tem ali o. Estão até tem, pensando em, talvez tirar a parte elétrica ou diminuir a parte elétrica da Fórmula 1. Aí é 100% elétrica. O que vocês acham no futuro? Sérgio, um convidado, você é primeiro. Olha, eu, eu. Eu acho que é uma. Eu faço direto essa pergunta e às vezes muda. Eu já, em algum momento, eu tinha certeza, assim, que ia ser 100% elétrico o tá. um carro de Fórmula 1. E a Fórmula E, ela tem, pelo a, o que. Falam aí, até nos jantares que a Fórmula E faz, o próprio Alejandro, ele cansa de falar isso. Ela tem uma exclusividade isso com é a FIA. Até 2040, 2039, eles têm exclusividade. É a única, o único campeonato mundial de Fórmula uhum. que 100% é elétrico. Então eles têm exclusividade. Se amanhã a Fórmula 1 chega e fala, não, é emergência, a gente tem que eletrificar. Não, não, não dá. Só se a Fórmula E ceder pra eles o di essa, esse direito. É... Eu, eu acho... A Fórmula 1 ganhou muita popularidade esses últimos anos. Né? Uhum. E ela segue essa filosofia aí do motor a combustão. Eu vejo que tem, você vê que tem um, um sex appeal, assim, das pessoas escutarem o barulho. Então, acho que. Que diminuiu muito. O barulho da Fórmula diminuiu 1? Diminuiu muito. Não, mas muito. escuta um Fórmula 1 2014. Horrível. Ah, então, mas... Não, mas. Parece o... um trator. Hoje em dia tá legal o barulhinho, não? Não, tá legal, mas assim, do que já foi. É, é do... deu uma piorada e agora, tipo, é, deu é, o uma. O tal do Bring Back V10. É. Acho que tá voltando aí. Acho é. que, Enfim. É... Se eles conseguirem reduzir muito o tamanho da bateria é... e você conseguir ter um super carro de forma, a tecnologia de motor elétrico for infinitamente melhor, é... eu acredito que ela vai acabar roubando a cena. Porque você vai conseguir ter um carro muito superior. É... O carro de Fórmula 1 vai ficar lento, ele vai deixar de ser o carro mais rápido uhum. possível. E aí, nesse caso, acho que não tem como. Mas se, o, se a bateria continuar sendo esse negócio que é hoje, que é grande demais, é pesado, é difícil você fazer um carro… Você não consegue hoje, acredito que não, um carro elétrico, um Fórmula 1 elétrico, que compete com o Fórmula 1 normal. Tá. Ele ia fazer pouquíssimas voltas. É, se for assim, eu acho que vai continuar sendo um motor que grita. É, você vai continuar é, puxando os telespectadores através do grito do motor, do vintage. E cada vez é, vai ser esse bring back V10. Uhum. Eu tenho essa… É sem decisão assim, mas depende muito de como a tecnologia do, do carro elétrico vai desenvolver. Se for bem, eu acho que ela vai tomar o um mercado. Ela ou alguma outra, tá? Mas que não não vai, não vai ser motor a combustão. É, inclusive, tão um parênteses aqui tem o Extreme E também que corre com carros elétricos. É o último ano do Extreme E, ano que vem já é Extreme H, é de hidrogênio. Hidrogênio, tem. Então ser a mesma pegada ah, do Extreme. Só, e, só só um último um adendo aqui antes de passar a palavra. É tem o lado também do, do dinheiro que é injetado, né? Você tem o dos Sim. fãs e tal, que beleza, tá vendo, você tá vendendo o produto, e tem o dinheiro ali que tá sendo injetado através das marcas, que a Fórmula hoje em dia é muito isso, né? Uhum. Tem o pessoal que acompanha, beleza, mas de onde tá vindo a grande parte dos orçamentos? Em dinheiro as injetado montadoras. das, das montadoras. Uhum. E esse dinheiro pode secar um dia da Fórmula 1. E por mais que ela cresça, a parte do fanbase e uhum. tal, secando esse dinheiro do montador, assim, a Mercedes não vende mais carro combustão, é, as outras marcas idem, Será que vai ser o quê? Só Red Bull? Red Bull, Monster? Uhum. De onde vai vir a marca? De onde vai vir os dinheiros? Acho que é um desafio grande para o modelo de negócio deles. Entendi. Cresce. Uh, seja lá qual for o formato final, eu acho que o, o, seja elétrico, híbrido, é, hidrogênio, o que a gente mais sente falta, ou pelo menos o que eu mais sinto falta, é do barulho. Um, entre eu, eu posso dizer, entre, sei lá, começo da década de 90, aquela Minardi que eu acelerei com uhum. aquele V12, Lamborghini atrás, era, era música pro ouvido, era algo nunca visto. e Eu, eu acho que isso traz vida para o automobilismo, principalmente para quem tá assistindo, não só para o piloto, quando tá acelerando, mas também para quem tá assistindo. Então Seja lá o formato que eles inventarem, eu adoraria que o barulho tivesse de algum jeito, né? Uhum. O barulho tivesse in the mix, tivesse Juntos. no meio junto para você conseguir ter aquela vida, ter, ter, ter a, a, aquela energia, você poder passar para os fãs o, o que, que é um carro de corrida, que eu a minha vida inteira eu sempre associei barulho com carro de corrida. Então, uh, para mim, é, é isso que falta o barulho o barulho o barulho boa. é claro que a gente, tá todo mundo desenvolvendo só para terminar uhum. que tá todo mundo desenvolvendo tecnologias novas então você comentou bastante sobre é, toda a parte é, elétrica do carro daí hidrogênio entrando agora tudo isso daí é uma constante que que vai continuar assim ao longo dos anos mas aonde o automobilismo de uma maneira geral está perdendo é no barulho boa Bom, eu. No automobilismo, em geral, Fórmula 1, Fórmula E, qualquer coisa, a gente realmente depende. Uma coisa que o Sérgio falou, depende do dinheiro das montadoras. Isso é assim. Agora, a gente tem visto uma mudança muito grande de direção dessas montadoras nos últimos anos. Quando a Fórmula E começou, foi uma coisa meio estranha. Aí as montadoras, muitas delas abraçaram o negócio. E muitas delas, nos últimos três anos, largaram ela também. Porque. Obviamente, a gente não sabe exatamente isso, depende muito de lobby de governo. Então, você pega, na minha época da Fórmula E, o que tinha de leis sendo aprovadas para banir, especialmente na Europa, uhum. a produção de carros a combustão foi uma coisa que, na, na época, aconteceu muito. E metade dessas leis eles já tiraram hoje em dia, porque perceberam que eles não conseguem eletrificar o mundo inteiro. De uma hora para outra, e quando eu digo uma hora para outra, nos próximos, vai em 10 anos, não conseguem fazer, uhum. vai ser uma coisa, uma transição muito lenta. E, na minha opinião, eu acho que a eletrificação das cidades vão ser transporte público, aquela bicicleta dentro da cidade. Se então, você pega, por exemplo, centro de Paris, centro de Londres, São Paulo, talvez eles possam futuramente, com carros híbridos, somente permitir é que nessa bem no centrinho, por exemplo, onde a gente tem o, hoje em dia em São Paulo, que tem o rodízio, né? Aquela ah. área lá que você bota no mapa, tem aquela bola vermelha. Dentro daquele espaço, só pode andar com a parte elétrica do seu carro. Saindo de lá, você já pode andar com uhum. motor a combustão. Isso é uma coisa que pode acontecer. Mas o que, que isso não, não quer dizer que vão parar de fabricar carros a combustão e o carro de corrida? Talvez a Fórmula E traga essa imagem de centro de cidade, né, mobilidade urbana, de, de, de transporte público, vai ser, vai acabar sendo eletrificado para limpar um pouco a poluição sonora, ou até também a poluição de gases, de, uhum. de, de, de emissões. Mas o dia a dia, uma cidade, pega Campinas, Brasília, isso, aquilo, vai continuar, vai, vai, vai ir para o lado híbrido. Então eu acho que realmente a Fórmula E esse, esse papo que você falou aí, que, que o Alejandro tem os direitos, eu acho que durante muito tempo ele fala: ah, o negócio está vindo do nosso lado, mas você começa a ver a tecnologia. Hoje em dia você tem o combustível é, sintético, que é um combustível muito mais caro de fazer tudo, mas você usa o motor a combustão e você consegue desenvolver uma coisa híbrida que, que eu acho que realmente vai ser o futuro. Hidrogênio é uma tecnologia. É, muito mais complicada, né? Eu acho que tratores, caminhões, Sim. barcos, coisas de porte grande pode acontecer no nosso futuro, próximos, próximos 10 anos. Em carros vai ser mais difícil, entendeu? Uhum. Uma tecnologia que você popularizar isso, impor de gasolina, isso aquilo, é uma tecnologia ainda muito difícil. Então, minha opinião é que você vai ter dois mundos, você vai ter o lado urbano elétrico uhum. e o lado normal híbrido. Então a Fórmula 1 vai continuar nesse lado híbrido, aí o percentual de diminuir essa carga, isso aquilo, para continuar desenvolvendo o carro, ficar mais rápido. Que hoje em dia o que pesa no carro de Fórmula 1 é a bateria, uhum. essa parte toda elétrica do carro de Fórmula 1 que está pesando muito, o tamanho. E os pilotos reclamam disso, né? Você pega Mônaco, que é, um, é uma pista que não vai poder, na minha opinião, sair do calendário e não pode crescer. Os carros não podem ficar maiores. Tem que, tem que voltar Sim. a diminuir um pouquinho. A Fórmula está muito grande. Tá cara, muito, a é grande. Limuzia, é. então, muito grande. Então, é, resumindo, desculpa a gente não está fazendo o contrário que você pediu. É, eu acho <laughs> que <fora> <laughs> os carros vão, vão manter híbrido. E aí vai ser uma mistura de como vai ser esse híbrido. Eu não sei, mas eu eu não acredito que a Fórmula nunca ficará 100% elétrica. Interessante, interessante esse nosso papo aqui. Quero saber claro a opinião de vocês. Lembrando que esse foi o nosso momento pit-stop, Não importa se o carro é a combustão ou é híbrido, na rede pit-stop, que é a maior rede de autopeças do Brasil com mais de 2.200 pontos de vendas, você acha itens para todos os carros. Voltando ao nosso momento pit-stop, fã da velocidade seguinte, hein? agora aquele momento, o momento vergonha ali, a nossa aqui, que é o bolão da Fórmula 1, grande prêmio da Austrália. Você fez um ponto a mais do que a gente na semana no outro bolão. Eu falei no começo. do Céu, que Você perdeu no primeiro. Então. Que aliás, a gente precisa depois fazer uma artezinha <laughs> com as posições atualizadas, mas você errou a pole position que valia dois pontos. Você falou Leclerc e né? o Nelson. Nós falamos Max. Só que você acertou a posição aleatória que o Alonso foi quinto. A gente colocou Norris em quinto. E esse valia o quê? Três pontos. Três pontos. E você colocou Hamilton em quinto. Eu coloquei o Norris em quinto. Então valia. Então na primeira Serginho mas gente vai entrar no bolão Mas, mas na, no, no, na posição 1, 2, 3... Todo mundo cravou. A gente colocou os três. A, gente a é, Max, Pérez e Leclerc. Todo mundo colocou a mesma Caramba. coisa. É. Caramba. Caramba. É. A gente pôs os três aqui. É, a sua bola de cristal tá aqui embaixo. É... Já... Só que só fala os três primeiros. Max. Deixa eu pensar aqui. Vai. Quem é que vai começar? <laughs> é, já. É. é. Vai. Bom, Max pra todo mundo, né? É. Poli, Poli. Mas pra Sérginho mim começa. Não. Pra mim, Max. Então, peraí. O... Que pista que é agora? Melbourn. É é, a a ah, Max. Max na Poli. Pódio, Um, dois, três. Max. Tá. p 1 O Pérez, será que ele vai decepcionar? Quem que é bom na Austrália? Ó, ano passado, de referência, eu peguei aqui. Cadê? Eu peguei? É... Achei que eu tinha pego. O Hamilton é bom na Austrália. não? Ele anda bem lá. Foi, é, foi Max Hamilton Alonso no ano passado. Pra aquele caso? Ah, eu vou, eu vou na estatística aqui. Eu vou Max, Pérez e... Aí, depois... E Alonso? Não, mas... não pode o Alonso, será? Não. Ah, vou, vou dar a resposta chata. Leclerc. <laughs> Leclerc. É, eu não queria Aí, dar essa resposta, então mas... Então vai ser exatamente o mesmo pódio da última corrida. O mesmo é, pódio da última eu última acho corrida. que vai ser o mesmo pódio da última corrida é. e o mesmo pódio da última corrida. E o décimo? O décimo lugar é. vai ser o Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda. Boa. Você acha o Tsunoda bom piloto? Eu não sei, é difícil julgar. Mas ele me impressionou... É, na verdade, quando ele entrou na Fórmula 1... Eu lembro que eu tava no ano de reserva ali com a, com a AlphaTauri. Uhum. E eu, apesar de eu, eu, eu conseguir um quarto lugar na Fórmula 2, não tinha sido bom o suficiente pra ir. Mas eu falei, pô, os moleques da Fórmula 2 não estão conseguindo ponto de super licença. O Yuki talvez não ia ter. Uhum. Se eu conseguisse levar um patrocinador e tal, eu tava ali, eu tava no Super Fórmula e tal. Eu falei, pô, talvez eu consiga entrar, tipo, na uhum. rola. Aí, <laughs> eu comecei a assistir a Fórmula 2, aí eu vi que no meio da temporada deram um motorzinho pro Yuki na Fórmula 2, meu amigo. Ele, ele alinhava do lado dos caras, ele passava assim, no final sem, sem vácuo, sem DRS, sem nada. Ele só estacionava na frente dos outros. Uhum. Aí eu falei, ah, não tava... É, eu não achava que era, que ele era muita coisa. Achei que ele tinha um motorzão na F2, porque rola essas coisas lá. É, mas aí ele me impressionou na Fórmula 1. Ele, ele fez muito treino, beleza. Ele treino, botaram ele pra treinar pra caramba. Uhum. Mas ele me impressionou que ele andou melhor que o De Vries, eu respeito muito o De Vries. E ele tá andando melhor que o Ricardo. Então uhum. ele tem a vantagem de ser o piloto da casa, mas mesmo assim, são dois pilotos que eu valorizo bastante e que ele tá andando melhor. Então, pra mim, um bom, muito bom piloto. Oh. E eu não É difícil, às vezes, julgar um piloto que não é da sua geração, né? Sim, sim. Ele é mais novo, mas bom, parece ser bem forte. Beleza. Então, se você fosse o Horner e tivesse que escolher um substituto pro Pérez hoje, seria de Ricardo ou de Tsunoda? Complicado, hein? Porque o Ricardo já andou bem naquela equipe. Esquece não... o histórico. Hoje, baseado no. Tem que tomar você... a decisão, tem que é, escolher sim, um, tem um dos tem dois. Tem que tomar a decisão hoje. Ah, eu iria, eu iria de Ricciardo porque eu acho que o Tsunoda ele tá imaturo ainda. Acho que ele pode. Você tem um risco muito grande. Mas é imaturo no quarto ano dele de Fórmula Não, mas no rádio. Você viu ele depois com o Ricciardo depois da corrida. É, ele pode querer ficar competitivo com o Max. E eu, se, for, se eu tivesse ali é, na, na Red Bull, eu ia falar: cara, o Max tá ganhando, ele é meu Schumacher. Eu quero um piloto ali que deixa a moral da equipe boa, que é bom que ajuda às vezes no setup, que vai estar tá chegando em segundo lugar sempre considerando que o outro piloto é o Max né, eu ia colocar o Ricardo, eu ia, eu ia preferir Boa. dentro dessas opções mas se eu tivesse querendo talvez testar para ver se provocar o Max aí eu ia botar o Tsunoda acho que o Tsunoda ia encher mais o saco do Max assim. então eu você acha que hoje em fodendo? dia não, ia encher um pouco mais <laughs> com, do que o Ricardo é, Eu acho que o Ricardo ia ser, ia ser o tranquilo, beleza o status quo da equipe é. tá mantido é. o Tsunoda ia dar uma Pérez, o Pérez anda mais que os dois o Pérez anda mais que os dois? Ainda é mais que o Tsunoda É, tem o... isso também, né? É porque eu não lembro como é que você formulou a pergunta. Eu manteria o Pérez ali por enquanto. Assim, Single não... Flying Lap, Tsunoda ou Ricardo? Ah, hoje única vou... de hoje... Agora, de agora. Eu, se você me perguntasse em qualquer momento, eu diria o Ricardo. Mas o Tsunoda tá, cra... tá cravando ele esse ano, né? Então... 2x0, Tsunoda. É, mas eu vou, eu vou... Eu vou voltar atrás de tudo que eu falei. Eu vou de Ricardo. Acho que ele é... <risos> <risos> Eu vou de Ricardo. É porque a, a, o outperformance performance do Tsunoda tá... Tem que durar pelo menos um ano aí pra eu acho que eu falar ele. Acho que não, a gente não pode esquecer de tudo, que o Ricardo então, já não. Falta não, uma Lorde, constância. Falta uma constância. Na porta do fim do ano, você volta aqui e a gente faz essa pergunta de é, novo no final da temporada. Ele, é. <laughs> é isso aí. Sr. <laughs> Fittipaldi. Uh, Max, Max. Então, Max Pole, Max <laughs> Vitória. Ó, já, já, já anotei o meu aqui pra não. pra que eu copiei alguém depois. Daí eu vou de Pérez, terceiro. Terceiro? É, eu vou pular um. Tá. Pérez terceiro e eu vou de Leclerc segundo. Leclerc segundo. É, Eu vou inverter os dois então, e décimo, décimo vou de Albon. Álbum, Boa. Bacana. Max, Max, ah. é, eu vou de Leclerc e Russell. Leclerc e Russell. Leclerc segundo e Russell terceiro. É. E o décimo e o décimo Albon. Albon. Tá, eu vou de Max Napoli. Max, vitória. Leclerc, segundo. Pérez, terceiro. Isso eu copiei. Eu já tinha pensado aqui igual do Christian. E vou de Stroll em décimo. O Stroll chegou que Oitavo na última? Ele não Isso. terminou a última, ele bateu. Ele bateu. Ah, é. Você tem razão. Não, foi na penúltima. É. Foi, foi na, na outra. É. Então eu vou de Stroll em décimo. E claro, você já pode colocar também ali a sua opinião. Sexta-feira vai ter o nosso post no Instagram, PelasPistas360. Quem nos... Não, não nos segue lá também pode seguir. Sexta-feira a gente coloca ali. E na semana que vem a gente vê o. Passar vergonha. Pra próxima semana a gente vai colocar a arte já com as pontuações das três etapas atualizada aqui. Certo! Opa! Turma, fim de semana, chegando com corridas, tivemos. Ah, do fim de semana que nós tivemos de corrida, Cris, você tava lá em Sebring. 12 horas de Sebring. E aí, como que foi? Bem ondulado, bem, bem, lado. <laughs> bem ondulado. Carlos nunca, digo, são, né? não acho que disse, nunca, nunca me recapiaram. Não, recapiaram o mínimo necessário para não começar a sair terra da pista, né? Mas tá quase, mas, mas é aquilo lá, sei lá, 40, 50 anos. Sim. A pista, bem quente, é, meio que acima do normal. Uhum. Um, agora, essa época na Flórida é, é final de inverno, começando uhum. a entrar lá na primavera, uhum. e, e quase parece que não, não teve esse final de inverno, então estava bem quente e uma, e uma diferença muito grande da pista durante o dia para a noite. Tá. É aquela transição que já é um meio clássico de Sibri, mas. Eu acho que esse ano ela foi mais acentuada ainda. Tanto que foi muito claro, as primeiras quatro horas de corrida, os Cadillacs dominaram, mas deram um chapéu em todo mundo. E daí, a partir da quarta hora, começou a mudar um pouco. Entrou o Acura no meio, daí eles dominaram um pouquinho. Daí, é, o Nasser, que estava bem ruim no começo, entrou na briga e, e ele passou a dominar. E daí no final da corrida ficou meio que bem equilibradão. Uhum. Era, era bastante sobre track position. O Nasser, eu acho que no final, na hora que escureceu, ele não estava com o um carro tão forte que nem que nem ele teve mais ou menos no meio da corrida. E aquele pega no final da corrida. Foi legal. De, nossa, depois de 12 horas. Deletrar com o Bordet. Deletrar e, e o Bordet foi, foi sensacional. Deletrar mandou muito bem naquela freada da 7, que é a curva mais lenta da pista. O Bordet veio se defendendo né, do lado de dentro. A hora que ele resolveu ir para a esquerda para frear no limpo, o Deletrar meteu por dentro. Eu tenho certeza que o Seb não estava esperando. Sebe sendo Sebe, ele ele de repente poderia ter freado em V e daí os dois iam bater, mas ele, ele já está fazendo isso há bastante tempo. Ele sabe exatamente uhum. as consequências. Tentou repassar ele, mas o moleque mandou muito bem. Inclusive, o pai do Deletrar correu comigo de fórmula 3000. Olha só. É. Ele também correu alguma etapa de Fórmula 1, não? Ele correu? A o, o pai do Deletrar, mas fez acho que duas corridas Fez, cheio, é. é. Uhum. Mas, mas ele chegou a correr de Fórmula 1. Um, uh, o Serrinha terminou em segundo. Isso. De GT, o Fraga terminou em quinto. quinto. Tava em segundo, tava Então, até o finalzinho da prova, então, é. o finalzinho da prova inclusive, ele, ele cometeu um erro uh, desceu do carro pediu desculpa para todo mundo foi, foi bem foi bem legal da parte dele inclusive mas teve forte a corrida inteira uh, o carro 74 deles teve, teve muito bem durante durante a corrida toda e Falar o que de Sibrin? Sibrin, sempre sendo Sibrin, mais de 100 mil pessoas assistindo a corrida, um espetáculo. Tudo aqui okay com o Pipo, depois da panca que ele teve? O Pipo teve muita forte. sorte. É. Ele teve panca uma panca doce. forte. A, a sorte que ele acertou uma parte que tinha muito pneu, isso deu uma uh, amortecida legal, e, e, e do jeito que o carro virou de ponta uhum. cabeça, ele ficou. Meio que cravado nos pneus, o Pipo não conseguia abrir a porta. Então ele ficou de ponta uhum. cabeça dentro do carro, eu acho que até tirarem o carro, até como eles viram que não estava pegando fogo, sim, que sim. não tinha nenhum risco, mas ele ficou no mínimo uns 8, 10 minutos de ponta cabeça. Daí conseguiram abaixar o carro, ele abriu a porta, soltou o cinto, desceu do carro, uhum. galera inteira aplaudindo, claro, né, porque ele estava bem. Eu tava ele... em primeiro? Não, não, ah, não, não, não que ele estava bem fisicamente. Exatamente, exatamente. E ele deu, saiu do carro, deu um thumbs up lá para todo mundo. Todo mundo ficou, ó, claro, muito contente. E é óbvio, quando ele tava de ponta-cabeça, você fica preocupado que você não sabe o que, uhum. que aconteceu com o piloto. E, e ele tava forte a corrida inteira dele. As primeiras quatro horas era o carro da Ganassi e o carro da Action Express meio que invertendo o tempo todo, né? Um, um pouco em primeiro, o outro, outro. Um, e, e, e ele com certeza estaria brigando pela vitória no final da corrida, o pipo Mr. Sebring, né? Uhum. Ele já ganhou o quê? Três? Quatro. Ou quatro, quatro vezes, né? Eu tava na dúvida. Um então, de ele, é. ele, ele, ele tava tentando ganhar a Sebring pela quinta vez, uhum. né? Tipo, o Christensen em, em Le Mans é. É, fez a pole, tinha feito a pole da corrida. A classificação foi foi um pouco atípica por causa de bandeira vermelha, uhum. tudo então eles, eles acabaram tendo muito pouco tempo e muitos pilotos só conseguiram dar uma Fly lap. Mas é igual para todo mundo se, se o Pipo souber aproveitar essa Fly lap melhor que os outros, que bom para ele, né? Então ele, ele já tinha largado em primeiro, o carro tava, tava redondo e com certeza ele estaria brigando pela vitória no final da corrida. Show. Então... deixa eu te fazer uma pergunta assim: a parte o índice é, é porque eu tava falando com os pilotos outro dia. Eu não sou um, um eu, eu adoraria correr em corrida de endurance, mas eu não, não acho que culturalmente tal. Tá, nunca uhum. acho que no Brasil o pessoal acompanha menos, é né, mais voltado para Fórmula 1. Até a Fórmula E também, acho que é um dos desafios que ela tem. Mas é, eu tenho começado a assistir um pouco mais, conversado mais com pilotos. E aí me falaram que no regulamento o peso do assim, o, o carro tem o peso X. E aí, o peso dos pilotos não importa. Então, se você, se você for meu companheiro de equipe e eu for 10 quilos mais leve, eu tenho essa vantagem sobre você. É assim mesmo? Sim. É desse jeito. É, isso, o isso piloto acho... mais leve tem vantagem. Por isso que, às vezes, quando você, olha, quando você olha os trios de pilotos, pega o Nick DeVries na Toyota. É. Ele anda com os, com os caras mais leves, e aí os outros três do outro carro são os pilotos um pouco mais pesados. Entendi. Senão, se você anda com o Nick DeVries, pesa 60 quilos com tudo. Tem pilotos que pesa 80, Mas 20. E como é que funciona? Pega a média dos três e esse é o peso do... do... Por que que... Ou é o peso Não, do é carro? Não, ou... é para é ter, ter menos desvantagem ou vantagens. Pega os três mais leves e os três mais pesados. Sim. Pra andarem juntos, entendeu? Se você misturar muito, é, é melhor... E também por causa de tamanho de banco, essas coisas. Se você vai misturar pilotos de vários tamanhos, o banco fica muito diferente. Você pega três pilotos com, com um porte parecido... É Entendi. muito melhor para troca de pilotos, aquilo, e também peso mais parecido durante o carro, né? Mas o Nick no. O Cris pode defender, aí pode falar, mas o cara leve no Endurance, pequeno, tem uma vantagem, uma vantagem. relativamente boa. Não, mais ou menos isso. Se, se, se você consegue montar a sua equipezinha, uh, claro que peso importa, concordo com você, mas ao mesmo tempo, se os três conseguirem andar com o mesmo banco, é o, ideal. Não, é, é o ideal. É o ideal. Que, é que foi isso que aconteceu é, eu e o João durante muitos anos. Nossa, saía um, entrava outro, estava trocando seis por meia dúzia. E isso daí, sinceramente, até hoje, eu, eu, eu ainda acredito que era uma das vantagens é, que a gente tinha e raramente. Tinha diferença de pilotagem. O, o, talvez algum detalhezinho, ele não estava de repente numa curva de alta, ele não estava tão confortável com o carro, ou, ou, ou talvez eu não estava tão confortável com o carro, mas era muito pouca Pilo. diferença. Era pelo, exatamente. Aquilo que ele gostava de ver no carro, eu também gostava. Certo. O Christian estava nas pistas esse fim de semana. Quem vai estar nas pistas nesse fim de semana? Você, Nelson. Velocidade, segunda etapa da. Corrida Estou de sauna, falando. por isso que eu tava bebendo Se muita água já. na semana da, da corrida de sauna. A gente tenta beber muita água porque lá vai ser quente. É, segunda etapa da estoque, vamos lá, é, vai ser importante para a equipe. A primeira final de semana da equipe foi, foi muita correria. O carro uhum. ficando pronto na quinta-feira de madrugada antes do ter, primeiro treino. Então, temos de procedimento, organização, tava a gente estava um pouco meio bagunçado assim então eu acho que esse final de semana é para ser muito melhor muito mais organizado a gente aprendeu muito na primeira etapa o carro parecia ser muito bem nesse tipo de pista na parte nos miolos lá em Goiânia era muito bom e estava uma pista super de baixa uhum. para gente então eu tô vai ser vai ser vai ser bem legal eu acho que tem tudo para gente ter um bom final de semana é, terminar as duas facilmente entre os dez primeiros Boa, legal. Então, mesmo esquema: prova sábado. Prova sábado, prova domingo, domingo, mesma coisa. É, que é o formato novo aí da é Estocar aqui. Você viu a primeira corrida estoque? Não, não acompanhei a primeira corrida. É. Eu dei uma olhada nos resultados, assim, mas eu, eu não consegui acompanhar. Não, eu queria te perguntar o que você achou do formato novo, porque todo mundo aqui na mesa é completamente a favor desse formato não, novo. Não, não tem ninguém que é a favor eu, do eu, formato eu, eu antigo, né? Eu era, né? Com, eu, assim, eu não... Não, De repente, tem, sei lá. Né, é tem, tem algum fã que, que é a favor lá do formato antigo? Não, eu mas... achava confuso aquele negócio da volta, Troca, é, é trocando. Eu, eu nem eu entendi. assim. Realmente achei meio... um cara que vive isso não entende. de né? Fica aqui. É, até hoje eu não sei como dúvida. é que era o negócio. É, porque assim, normalmente <laughs> o piloto tem que bater o olho e entender o que tá acontecendo. Se, nem, se o piloto tem que ficar prestando atenção, ouvindo para entender, imagina uma pessoa leiga que sabe, que não, que não entende, entende de corrida que É a só mesma ver. experiência que um é, é impossível, cara. Eu, eu acho que foi a maior. Cara, o pior tiro no pé que a Stockard deu foi, foi criar esse sistema aí de duas corridas assim. Enfim. Bom. Agora vai ser Ainda uma sábado que a gente e uma domingo. Agora é uma sábado e uma domingo. Novo, dois fóruns total. Um não. não, um quali. Aí é um pouco igual a Fórmula 2. A ah, Primeira 2. corrida inverte os 12 primeiros. E a coisa de domingo é a ordem. A equipe que é mais, mais paga um ponto é de domingo. É. Então forma dois. é igual a Fórmula 2. É igual a Fórmula 2. 50 minutos e 30. 30 do sábado é. com o quali. Então acho que a gente alinhou O que vai ser confuso, um pouco confuso, mas vai ser divertido, é a nossa prova do fim de semana. Fórmula Indy lá, o desafio que nós vamos ter no Thermal Club. Eu acho que vão estar tá mais agressivo esse tá. final de semana porque não tem ponto envolvido Tem então, conta para o campeonato não... e a premiação de dinheiro é muito mais alta. Então, então exatamente. Receita tem uma dar... premiação bem mais alta, mas eu na hora se esquece um pouco do bônus da premiação. Tá. É claro que assim que termina a corrida você fala, Uau, é, Mas no eu, final eu... aquelas decisões de arriscar alguma coisa ou não aí o cara lembra que beleza não vale para o campeonato eu acho que ele lembra mais o fato de eu vou arriscar porque se der errado eu não vou perder ponto para o campeonato do que, do, do que ah eu vou ganhar um não não não, é de... da premiação não é mais causa que da do campeonato assim que termina a corrida ele lembra lá da premiação se, sim, se ele ganhar a corrida eu, opa foi um final de semana hum, bom. bom bem bom. bom inclusive a premiação tá aqui ó. a premiação Falaram que era o desafio de um milhão, é mais. A bolsa inteira é um milhão setecentos mil dólares. É a maior bolsa da história da Indy, sem ser uma Indy 500. O vencedor ganha quinhentos mil dólares. Segundo colocado, trezentos mil. O terceiro, duzentos mil. O quarto, cem mil. O quinto, cinquenta mil. E do sexto para trás, vinte mil cada um. Então, é uma premiação grande que fizeram para esse evento. Que vai contar com todo mundo. E vai ser um esquema de... O quali no sábado e nós vamos ter corridas eliminatórias. Porque só 12 vão correr a principal no domingo. E é onde que vai que ser sim. essa prova? Vai Thermal Club. Thermal é, Club. É, tipo um, é, um, é um clube privado, um autódromo que tem casas. Isso é Flórida? No... É, não, não. California. Califórnia. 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 Ah, tipo aqueles condomínios com autódromo. É, Isso. exatamente. Show. Bacana. E aí, pelo que eu vi os horários, quali no sábado, 21 horas e a corrida a partir das 13 no domingo. Pelo que eu vi. 13, que aqui vai ser. Não, não, já é horário de Brasília. Não, não ah, pode Ah, porque ser. vai começar com todos os eliminatórios. Isso. Exatamente. Ah, é. então Exatamente. começa cedo lá. Começa cedo lá. Não. Começa cedo lá. Os caras vão acordar, café da manhã e. A Indy Zona acelerando. Sobre esse fim de semana, então, aqui da Fórmula Indy, então, os canais de ESPN e Star Plus, nossa transmissão. domingo... Você tá no domingo só. Eu só tô no domingo. Você só tá no domingo. Sabe, pelos horários são esses, é 21 no sábado e a partir das 13, horário de Brasília já as provas no domingo o desafio do milhão, que é mais do que milhão quase dois milhões aqui, bela bolsa hein bela... tira 30%, divide por dois tá bom, fim semana legal Serginho, cara valeu demais pela tua participação aqui Você eu já só queria fazer uma última pergunta, então aproveite Tipo, é, fazer esse quadro, né? A pergunta final do Cris. A, a última, né? A ah, última pergunta, é. É a última, né? Nossa, fiquei até nervoso. O assim. atraso do Chris, vai lá. Tipo aquela, não tem? Coloca uma sirene, <laughs> faz um negócio, meio, eu não chega a pensar C nisso. Você sabe que isso daí era um clássico lá nos briefings, né? Porque o, todos, os bri não, todos os briefings em Indy, o Max Pappes a hora que ia terminar, ah. ele levantava a mão e ele falava, I just want to say one thing. One Things, tá? tá? One Até hoje não fala inglês, né? Então, e daí ele começava, né? Lari, nari lari, lari, lari. pergunta dele, nossa, é, levava 10 minutos. <laughs> e todo mundo tava esperando lá. Bom, mas perguntinha para você. Existe aquele sonho ainda de Fórmula 1 dentro de você? Ou você descartou essa ideia completamente e, e agora o rumo da sua carreira é outro? Independente se seja... Na WEC, na IMSA, Fórmula E, qualquer outra categoria, ou, ou ainda passa o nome Fórmula 1 pela sua cabeça? É, Não, não, não passa mais, é, porque eu, eu acho que eu sou meio realista, assim, tem alguns pilotos que sonham. Eu, eu não acho que é que não, não, não sonho grande o suficiente. É o Fórmula 1, mesmo olha o grid da Fórmula 2, acho que tem uns cinco 6 seis pilotos lá que você fala, nossa, esse aqui pode ir, esse aqui também e tal. Então, Acho que pra sair um piloto da Fórmula é só em um ano que tiver uma pane seca na Fórmula 2 mesmo, e precisar de um piloto como foi o De Vries. O fato do De Vries ter ido pra Fórmula 1 e, e não ter se adaptado bem não ajuda, porque acho que a próxima equipe vai demorar muito para querer testar um piloto da Fórmula E de novo. Se o De Vries tivesse ido pra Fórmula 1 e tivesse acabado com todo mundo lá, sim, tivesse andado muito melhor que o Tsunoda, agora esses iam tá falando: será que o Nick vai ser companheiro da equipe do Max? É, Pérez ou, ou Nick e tal? Aí. Isso ia vender muito a Fórmula E. Uhum. E aí ia virar uma ponte. É uma fonte de talentos pra Fórmula 1. Mas essa ponte foi queimada. Ela pode ser reconstruída algum dia, mas vai demorar. Então, acho que essa porta tá fechada aí durante uns anos. E até abrir eu já devo estar. Tá, eu tô com 25, 26 hoje. Se abrir algum dia eu já tô com 30 e tal. Aí o piloto tá com quase 30 anos de idade, penso falando que sonha pra Fórmula 1. Enfim. O negócio é focar na Fórmula E. Eu espero que o campeonato cresça, eu espero que, independente de, da Fórmula 1 se a Fórmula 1, a Fórmula E, ela pode crescer, né? Mas, desculpa a gente ter o B. por que não uma Fórmula Indy? Porque a Fórmula Indy, ela, eu até consideraria, tenho vontade de andar, é, mas, acho que vocês perceberam, né? Eu, beleza, eu, eu, eu defendo o carro elétrico, acredito na tecnologia, mas eu gosto desse lado raiz, eu sinto falta de um carro de Fórmula mais rápido. Fala a verdade, você sente falta do barulho, né? Barulho não, gripe. Um pouquinho, mas gripe, <laughs> gripe. sinceramente, eu sinto um pouco de falta do barulho, não vou mentir. É, eu também, quando gripe, eu dava... um carro rápido, é. isso que eu sinto falta, dá um forte. Mas a Indy é muito cara e ela, ela comercialmente, é difícil de vender aqui no Brasil. Você é... acha que seus patrocinadores não animariam com o Indy por evento, o evento difícil. ser um pouco maior, por, por conseguir difícil. fazer mais coisas? Não tem corrida no Brasil. É No final das contas, o é um campeonato corre só nos Estados Unidos. Uhum. Essa é bater em porta de marca brasileira aqui. E falar, ô, oh, me patrocina lá na Indy. Mas é... o Pietro conseguiu o patrocínio. É, mas eles têm um canal de. Primeiro que eles estão fazendo um trabalho muito bom, né? Com os irmãos, né? O Fittipal de Brothers, esse lado de game. É... Eles, eles conseguem captar muito bem, eles trabalham esse mas lado. Mas você também tem um. Você sempre conseguiu um patrocínio muito bom aqui no Brasil, Sim, né? Mas o que a gente sempre fazia era o Fórmula One Dream, né? O Road to F 1 Então, pra Fórmula 2 no Brasil, capta muito. Chega para uma marca e fala: Não, você está investindo aqui não na Fórmula 2, você está investindo num piloto que vai estar tá na Fórmula 1. Isso vende. Tá. Agora, a Fórmula, a Fórmula Indy como um destino final, é, é nenhum piloto está sozinho, todo piloto tem uma equipe por trás, né? Tanto eu quanto quem tá comigo acha bem mais complicado de vender. E os preços são muito altos, porque é um budget mais alto do que a Fórmula 2 e. beleza. Mas, mas tem um retorno. Bem grande, os eventos de Indianápolis. Adoraria, mas assim, a gente não. Mas já viu. tentou? Tentei, mas só com valor. Assim, a gente tava. Na minha época, a Fórmula 2 custava metade do preço que custa hoje. É, e a gente conseguia captar assim o limite. Uhum. É, aí chegamos lá na Indy para correr uma equipe fraca. Era o dobro era do que a gente tava captando na Fórmula 2. A gente falou sem chance. Aqui, vendendo um sonho da F1 e tal, a gente mal mal consegue o budget. Uhum. Como é que vai conseguir pra Indy? Muito difícil. É que eu acho que a Indy tem muito mais entregas do que a Fórmula 2. Você não pode comparar uma coisa com a outra, né? Você tá em Indianápolis, dá pra... Não sei, é. eu se eu fosse... Se eu, se se eu tivesse... Ah, não. A gente tá falando de duas coisas. A gente, a gente não dá nem pra comparar a Fórmula 2 com o Indy porque a Fórmula 2 é uma categoria de acesso. Sim. Não é uma categoria pra você fazer uma carreira. A Indy é uma categoria pra você, pra você ficar é. lá se você quiser 10, 15, 20 sim, anos, sim. a vida é, inteira. É... é eu. Eu entendi. Eu, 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 eu queria ver essa facilidade de captar. Eu não mas eu não tenho não conheço marcas lá nos Estados Unidos. Acho que pro piloto americano, beleza. É, o Pietro, por exemplo, né, que é o caso que você citou, ele tem um lado que é mais americano também. Ele, acho que, foi, não sei se nasceu lá. nasceu lá. lá sim. É, então, eu não sei se isso ajuda, mas eu, eu notei essa resistência na hora de tentar captar, na hora de vender. não, Por mais que eu concorde, é uma categoria muito maior que a Fórmula 2. É um. É um, um para vender aqui para uma empresa brasileira, para um banco, para uma seguradora, para eu sinto que a Fórmula 2 vende melhor para eles. E o sonho do. Tudo Fórmula bem, 2. mas Fórmula 2 agora é uma categoria de acesso e não é mais fazer, né? É, não, não. não. Tudo não. bem. Então, mas por isso que eu parei. Aí chegou a Fórmula E, que é uma categoria que você chega lá, eles te dão um contrato, você não preocupa com nada, você leva o capacete para pista, recebe um salário. Se você quiser, você vende alguns espaços no capacete uhum. para uma renda extra. E pronto, você é um piloto contratado ali, profissional. Na Índia, para você conseguir isso, você precisa de uns um, dois anos ali Sim. levando uma fortuna, um caminhão de dinheiro, e muito bem. Tá. Torcer para uma das equipes grandes, que realmente contrata o um piloto profissionalmente, é, verem o potencial em você e te contratar. Aí você tá no lugar que o Palu tá, no lugar, o negócio que o, o, os pilotos da Penske, da da Ganassi. Alguns, né? Porque até Tipo Ganassi está com alguns. Seats sim, agora, sim, sim. e aí você tem ali, pelo que eu entendo, uns oito, nove assentos realmente profissionais, assim no conceito profissional para mim é, a equipe capta, a equipe fala, eu quero esse atleta traz seu capacete, tá aqui seu salário uhum. corre, e aí o resto são acordos comerciais, e aí acho que isso a longo prazo é, é, é complicado ali, todo ano tá se vendendo e tal, financiando aquilo ali tem alguns pilotos que têm mais facilidade outros menos, uhum. eu, eu senti uma, uma dificuldade, mas como categoria tem muita vontade sim mas a Fórmula E, nesse ponto de vista para o piloto, ela, o mercado de pilotos da Fórmula E ele é mais saudável. Talvez é, seja porque ninguém quer um piloto hoje, ele não quer captar, sei lá, um dinheiro e correr de Fórmula E. Ele quer uma WEC, uma IMS, um negócio que chama mais atenção. Uhum. Isso por nada um é bom, porque o mercado de atleta de pilotos fica saudável. Acho que talvez se tem um piloto pagante hoje na E, se tiver, o resto é contratado. contratado. Então, por isso que eu não, não fui, mas eu nunca fecho nenhuma porta. Pode ser um, um lugar que eu vá no futuro. Mas aí tem que aparecer alguma equipe com orçamento muito barato uhum. ou coisa do tipo, porque senão é inviável, assim. Inviável, infelizmente. Então, vamos supor, se amanhã você tivesse o budget para ir para a Indy, o fato de você ter que aprender a correr nos ovais e correr nos ovais, o, a palavra oval te intimida, ou você se sentaria aceleraria do mesmo jeito? Eu acho que. Eu, eu tento achar que, que que eu sentaria e aceleraria do mesmo jeito. É eu. Mas eu não. Eu, eu respeito pra caramba. E eu. Eu, eu sou amigo do, do Alex, né? Do Palô. Eu fui companheiro de quarto. Eu morei com ele uns dois anos é, lá na Espanha. A gente era companheiro de quarto. E aí, quando ele fez os primeiros treinos de oval e tal, troquei algumas mensagens com ele e falou: Cara, impressionante, assim, é. O negócio assusta. É rápido. Também, acho que eu troquei alguma ideia com o Leite na época, que ele uhum. fez algumas corridas e tal. Fez, fez temporadas, aliás, mas nas primeiras eu, eu falei com ele. Então eu não. Eu, eu, não, eu, eu sei que é um negócio difícil mas eu acho que e dá você, pra chegar lá e adaptar. E... Eu, eu, eu tenho vontade. Eu não Acho que você quis dizer do medo, né? Eu não sinto medo, assim. Acho que tem piloto na Europa que tá assim, ah, não, eu tô bem aqui, eu tô ganhando dinheiro, eu não quero ir lá na Índia arriscar um. ter um baita acidente. Olha o que aconteceu com o Wikins. Tem uns pilotos que falam isso. Eu vejo isso. E anda de Indy Light um ano, para você conseguir. Metade do orçamento. É, eu, eu acho que sair da E é para ir para Indy Light. Não, fazer precisa... os dois em paralelo não dá para fazer? É, mas até conseguir o orçamento de Indy Light é Quanto muito. Quanto é um, uma temporada de Indy Light, Cris? Tá um milhão de dólar, não? É, eu acho que em torno disso, talvez um pouquinho mais, mas. É mais ou menos isso. Complicado. É muito dinheiro. muito dinheiro. Na época que eu corria de dois, o orçamento era ali entre um e um e meio. De dois. Agora se eu correr um Light, tá isso. Uhum. Então, e, e com certeza não acompanha a inflação. Ah, teve inflação no período? Beleza, mas calma lá, era, não era. O preço de, dessas categorias de base dobrou. Então, é Estados Unidos, para mim, é um desafio. Eu gost, acho que IMSA é uma porta que pode ter. Eu quero fazer umas corridas de GTs aí, num futuro breve, com, sabe, fazer um nome. Como piloto que tá fazendo algumas corridas ali de GT, de quatro, seis horas, já mostrou que sabe ter um companheiro uhum. de equipe, dividir o mesmo carro e tal. De repente você faz uma etapa ali numa Imsa, numa Sim. ILMS e tal. E aí acho que se eu correr nos Estados Unidos, algum dia vai ser através desse, desse caminho. Mas tenho vontade. Nunca, nunca corri lá nos Estados Unidos. O máximo que eu fiz foi um treininho de Indy, super curto, que eu meiei uma tarde com o Felipe Nasser, ah. no carro da Carlin, em, lá em Austin. A ah. gente era pra fazer um dia e ele fazer outro. Mas choveu, não foi? Aí tava frio. Frio. A Firestone, a partir de certa temperatura, ela fala, não, a gente tem um contrato aqui que a gente pode... É, parar, o parar o treino. Parar o treino. Ficou todo mundo lá, pista seca. Todo mundo esperando. Só porque tava frio. Só porque tava frio. Aí a gente, que era fazer um dia completo, ele um dia, e eu fazer um dia completo, a gente dividiu uma tarde. Eu fiz, sei lá, dez, uhum. quinze voltas. Entendi. E acabou minha experiência na Indy. Poxa. Mas é isso. É isso, Serginho. Aí esse treino eu fiz só porque a Carlin deu, tipo, ofereceu. Sim. Aí eu fui e fiz. Eu paguei o voo e fiz, mas não surgiu nenhuma outra oportunidade assim. Quem sabe surge. Quem um sabe? No futuro, o que também tá de portas abertas para você é o pelas pistas, cara, precisando, querendo, é só tocar a campanha sobre o caminho aqui. Um, pra, um prazer participar do programa, agradeço vocês aí pelo convite, e espero voltar. Obrigado. É isso Obrigado. aí. Próxima etapa da Fórmula E, então. A próxima vai ser legal. Vai é. ser Tóquio. Tóquio, é a boa. etapa do ano, assim, é que eu tô mais é, empolgado. animado, empolgado. Boa. E é, pelo que eu entendo, é uma das poucas que a Formula 1 tá fazendo investimento ainda. Tá. É, vai ser uma, um dia só de corrida. E correr em Tóquio vai ser especial. Acho que a gente vai ser a primeira categoria a correr Show. em Tóquio, né? E então, volta do Palácio Imperial. É, eu não, não sei, não, é, eu acho que vocês vão Acho que vai ser num tipo Brooklyn da vida é, e tal, é. mas não deixa de ser toque. Eu tô, eu tô muito animado. Não, toque é demais. Eu tenho que ver. Eu não fiz a corrida no simulador. Eu não sei como é que vai ser. Eu espero que não seja muito isolado da cidade, mas acho que vai ser. A Fórmula E acho que, que vai, mandar bem, né, vai bem. mandar bem nessa. Vamos ver. Beleza, Cris. Até domingo, então, hein? Sim, senhor. Até Beleza. domingo. E semana que vem a gente tá de volta. assim, boa prova. Valeu. Fundo. Semana que vem estamos de volta. Turma, recadinhos básicos, like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com os fãs da velocidade, este podcast que é o mais veloz da internet brasileira e volta semana que vem com mais análises da Fórmula 1, da Fórmula Indy e das demais categorias. Valeu, turma!